Não, tá. Manda ver, hein? E aí, galera, como é que vocês estão? Estou alguns minutinhos atrasado, mas estou aqui acertando os últimos detalhes para a gente jogar Civilization 6. Civilization 6, agora com todas as expansões. Deixa eu. Alô, alô. Oi, diga. Estou aqui com o grande Pet, vai jogar com a gente hoje. Diga lá, pessoal. Olá, pessoal. Olá, mundo. E aí, galera. Tem que, na verdade, tem que falar. Oi, galerinha, vamos fazer banheiro Nutella, porque é assim que você fica rico na internet. Funcionou Beleza. pra muita gente. Funcionou O para povo não muita quer ver gente. meu corpo. O povo só não quer ver meu corpo sexy banhado no chocolate. Poderia pôr, hein? 1 milhão de pontos na Twitch. Eu vou me banhar no chocolate. Se tiver donate de R$ 100, aí a gente liga a Manda áudio do pezinho, como sempre. câmera. Se tiver muito ruim o volume, por favor, me avisem. O pessoal vai entrando devagar, né, normalmente. Bom, aqui estamos. Civilization Platinum Edition, agora tudo full, certo? Preciso comprar mais alguma coisa? Acho que não, né? Não, não. Beleza. Inclusive, bom, você não falou ainda do que vai acontecer, mas é, tem uma outra ideia pra gente jogar também. Outro dia que tem um modo Battle Royale no Civilization, não sei se você conhece. Então, eu vi que tem uma opção assim, eu só não entendi muito bem, porque Battle Royale pra mim. Royal, não sei como é pronuncia, é basicamente cada um com uma AK-47 tentando matar o outro. Imagino não seja assim. No Civ você escolhe uma espécie de tribo que tá num mundo pós-apocalíptico, tudo ferrado, um negócio meio Fallout. E daí essas tribos têm. Cada um tem suas habilidades e você tem que. Aquele veneno radioativo que tá espalhando pelo planeta tá fechando. E você tem que estar num tile específico quando chegar a nave que vai tirar você do planeta. E a última tribo que sobrevive ganha. Mó da hora. Pô, pode ser da hora também. A gente pode jogar outra hora desse? Porque esse eu realmente não conheço. Então. Rafael King, e aí, cara, como é que você tá? Como está o poderoso Nicol Bolas hoje? Mas a live mal começou e já estão pedindo o pack do pezinho? Assim, é assim que funciona por aqui, viu? Aqui é loucura. É dedo na orelha e gritaria. E aí, Pet, como que vai ser hoje? Você criou? Eu entro? Qual que vai ser o plano? Você quer explicar pra gente? Fica à vontade. Estou terminando de criar aqui, mas basicamente nós vamos fazer uma simulação de Segunda Guerra Mundial. A gente vai gerar o mapa da Europa aqui. Vamos escolher nossas respectivas civilizações.
Eu já falo que eu sempre gosto no Civ de Alemanha. Então, eu vou ser o vilãozinho da parada, mas se você quiser ser a Itália, se você quiser ser a Rússia comunista, tem isso também. E a gente vai ter que resolver essa treta aí no tapa, eu acho. E aí, Gondo, saudações, Gulagafan. E aí, como é que você tá, cara? Não, eu com certeza vou ser a mãe russa. Soyuz, Nerushibi, Respublik, Sobolev. É claro, como a gente tava conversando isso antes de entrar ao vivo, né? É só uma simulação, espero que ninguém se sinta ofendido por isso. Não sei por que alguém se sentiria, mas caso alguém se sinta, né, a gente pode conversar e tal. Mas a ideia é brincar, lógico, Civilization é pra gente divertir, mas não deixa de ser uma oportunidade também pra gente pensar na história e relembrar a história, que foi um dos períodos mais importantes, mas também um dos períodos mais obscuros da humanidade, né? É, a gente não pode esquecer que esse tipo de situação aconteceu. E seja na aula de história, seja em filme, seja em música, seja em jogos, acho que é um bom jeito da gente ter consciência do nosso passado. Sim, é claro. E se divertir um pouco, levar isso um pouco menos, né, ficar com aquele clima pesadão, mas se oferece essa oportunidade de a gente misturar essas coisas. Sim. Não levar como se fosse algo leve, mas é uma oportunidade a mais para a gente refletir. Não necessariamente eu acho que a gente precisa estar copiando coisas do quadro negro, aquele climão de sala de aula. A gente pode aprender de outras formas também e. Por que não, né? Num jogo. Gondo, choveu aqui, estou roubando a internet do amigo de infância. Se ele sabe disso, acho que é ok, não? Rafa Arquim, estou bem, querido. Boulos está descansando hoje na caminha dele. Imagina o tamanho da cama. Hoje é sextou bolas, ele gosta de curtir o friozinho assistindo o RuPaul's Drag Race. Ah, da hora, da hora. Eu ainda tenho que participar do Nicol Bolas Drag Race. Haha, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame how he carried on. Bela reverência. Criou aí, Pet? Sim, é o seguinte, eu só vou perguntar uma opinião para você. Você Duas. prefere que seja. Tem uma opção aqui que eu já posso começar o jogo na era moderna, tipo, pra gente já ter acesso aos canhão, ou a gente pode ir desde o começo e montando, jogando um Civ padrão, digamos assim, né? Desde da clava até as bombas nucleares. O que você acha? Eu não sei, o que você acha mais divertido? Só um segundo, tá falando que eu preciso de um mod, Sukritak Simple UI Adjustments. Tá, beleza. Espera aí. Beleza. Cirino, cultura neles. Dá pra aprender com jogos também, né? E aí, Cirino, beleza? Como é que o senhor está? Eu não sei se alguém chama ruim de chamar de senhor, eu chamo todo mundo de senhor. Uma vez meu orientador fala, se você me chamar de senhor mais uma vez, eu paro de te orientar. Questão de educação, pô. Você não sabe como a pessoa gosta de ser chamada, você vai pelo mais educado. É maneira, maneira. Eu também faço isso. Vou colocar. É que você não conhece a parte ainda, mas tem uma opção agora nos mapas que é intensidade dos desastres. Vai de 0 a 4. Ok. Os desastres climáticos aqui. Eu vi que tem na expansão, né? Pode ter vulcão, pode ter tempestade de areia, pode ter um monte de parada ali. Te convidei. Beleza. Gon WC Zilen, chorar um pouco no seu ombro. Joguei um selado e quatro Premier Draft. Todos 0-3, deck de 16 e 17 lentes. Todos engajados nas três lentes da mão inicial. Putz, cara. Sinto muito. Eu falei que nem sempre é uma boa ideia seguir meu conselho. Mas eu não tô nem arriscando jogar por enquanto por causa da instabilidade do servidor, né? Mas sinto muito, cara. Jogou com gemas? A Rússia é o Pedro, né? A Rússia é o Pedro. Beleza, vamos de Pedrinho. Você vai adicionar bots também com os outros países? Os bots já estão aí, esses computadores aí, líder aleatório, são os PCs. Ah, tá, mas você não vai colocar usos específicos? Tipo. É, então, daí como a gente tá no mapa da Europa, só tem os líderes europeus aqui. Eu tava Ah, pensando em tá. a gente adicionar os participantes oficiais, digamos assim, da Segunda Guerra. Ok, você vai se adicionar ainda. É, eu posso selecionar, por exemplo, a Polônia, né, que foi a primeira
primeira vítima aí. Uhum. A Inglaterra, obviamente, que foi sempre um participante principal também. Quem mais participou? Ah, claro, a Itália. A Roma, ok. Você, Lirne, rapaz, continua estável? Então, cara, eu não cheguei a jogar Magic hoje ainda, eu devo jogar mais tarde, fora da stream. Mas parece que o pessoal falou que tava meio instável. Catarina de Médici. A França, quem mais aqui? Otomanos, escoceses, Grécia? Acho que Grécia, né? Ela foi invadida. Você tem o Japão e a... Ou você quer deixar só o pessoal da Europa mesmo? Eu carreguei o mapa da Europa. Tá, tá, tá. Se você quiser, a gente carrega do mundo inteiro, mas... Não, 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 não. Vai ser grande pra caralho. Não, não, de boa. Então, sem o Japão. Sem o Japão. A Inglaterra tem já a vitória. A Inglaterra tem aí a vitória. A Suécia, ela foi invadida. A Espanha ficou neutra. Grécia... Portugal... Tem a Portugal não lembro, se. Portugal não... Eu acho que por último... Áustria, aqui... tem? Não tem. Suíça? Suíça... Suíça ficou neutra, eu acho. É? Ó, faltando aqui, tem a Macedônia, mas não participou. Tem a Espanha, ficou meio de fora. Tem a Grécia, que foi invadida. Tem a Noruega. A Noruega foi invadida. Noruega, vai Noruega. Haroldo Hardrada, eu derrotei esse cara, meu companheiro. Tá mijando o saco. Rafael King, eu chamava meu chefe de senhor, mas ele também era meu professor no MBA. Ele ficou puto igual seu orientador. Ele disse pra eu chamar de professor tudo que é lugar. Ele se sente muito velho aos 50 anos sendo chamado de senhor. Mas eu compreendo. Eu odeio que me chame de moço, me dá um treco estranho. Não, eu entendo. É mania minha, eu chamo todo mundo de senhor. Inclusive meus amigos. Mas eu também não gosto que me chame de moço, não. Uma coisa que eu tinha raiva, principalmente quando eu era mais novo. Agora eu não sou tão jovem mais, mas eu não gostava que me chamasse de jovem. Tipo, ô jovem, me incomodava. Hoje não me incomoda tanto, mas... Tá, então a gente tá na dificuldade rei. É, porque se alguém cair, o bot toma conta e os bots vão ficar mais difíceis também, né? Você falou que achou fácil outra vez, lá? É, sim, eu achei tranquilo. Achei tranquilo. Esse é uma dificuldade acima, é só um pouco mais difícil que a dificuldade padrão, príncipe, lá. Uhum. Beleza. Então, acho que é isso, deixa eu ver... Só mais uma coisa antes da gente começar. Vai ter algum, entre aspas, desafio que a gente queira seguir? Por exemplo, eu tenho que brigar com você militarmente. Cara, eu vou tentar criar o glorioso terceiro Reich. Quem tiver no meu caminho vai cair. Glorioso, eu não sei se é bem um adjetivo pra isso, mas né, você vai criar esse negócio aí. Vou criar esse troço aqui que... Tá, beleza. Deixa eu ver. Ah, sem tempo de turno, turno simultâneo, desastre, cidade-estado, velocidade. Beleza. Rafa Harking, ai, Portugal não foi para a guerra, mas tampouco também não acovardou-se. Cobriu Portugal com um pano, escreveu em cima, Portugal mudou-se. Belíssimo poema. Belíssimo poema. Quando quiser, já pode começar. Ah, eu tenho que clicar aqui. Peraí, vai selecionar aliados já ou não? Equipe ou não? Não, né? Então, dá pra gente fazer equipes. A gente deixa pra ver o que vai acontecer. É, eu acho melhor deixar a diplomacia por conta de nós mesmos, tá ligado? Tá, beleza. É lógico, assim, que não vai dar pra ficar igualzinho, né? Porque vai acontecer alguma merda no meio do caminho. Eu acho que faz parte do desafio a gente juntar os achar aliados no mapa, tá ligado? Uhum. Acho que essa é a parte da graça pra gente poder... Vamos lá. A gente poder, por exemplo, eu vou ter que ver se eu vou lutar em dois frontes diferentes. Uhum, ok. Você tem que esperar pra me invadir no inverno. Eu ia falar inferno. No inverno, então. Então, a Rússia, com essa última expansão do Civ, ela tem uma habilidade que se tiver uma tempestade de inverno na... que agora tem, né, porque é um evento climático, se tiver alguém te atacando durante o inverno, eles tomam mais 100% de dano da tempestade de inverno. Ô, louco! Ô, louco! É da hora, eles colocam essas coisas históricas assim que eu chegar pro cacete. Vamos ver, eu não joguei com o Pedro ainda. Na verdade, eu joguei com o Pedro, mas outro Pedro, Pedro do Brasil. Cepelote aí, cara, beleza? Civ é tipo um Age of Empires?
Me ajuda aí, Pet, mas eu diria que assim, de forma muito geral, sim, mas o Civilization ele é mais complexo, ele não é só. Porque o Como é que você. dentro do gênero de 4X, né, os 4X, que é os jogos de estratégia, tem vários gêneros menores, né? O Age of Empires, StarCraft, são jogos chamados de Real Time Strategy, os CRTS, que eles são em tempo real. Então você vai muito de acordo com a sua intuição, você vai muito de acordo com o que está acontecendo ao seu redor ali para tomar as decisões, enquanto que o Civ é um negócio em turno. Então é muito mais raciocinado, é mais lento. É, ele é bem mais Não lento. quer dizer que é menos divertido, né? Não, Faz eu parte viciei, do pô. jogo estratégico. Eu comecei a jogar 8 horas da noite, fui parar 3h30 da manhã. Então. Então, ele é muito legal, mas ele é mais lento mesmo. Eu achei um negócio bem diferente do que eu imaginava. Sim. Achei que o Civ era RTS. Não, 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 não. Tem briga e tal, mas ele é mais. Por exemplo, aqui é o meu turno. É, pelo menos eu acho que é o meu turno, né? É, os nossos turnos são juntos, né? Turno simultâneo. Ah, é? Sim. Beleza. Tanto No... que se eu vou pular o meu, ele vai aparecer aí pra você, ó. Que só falta você pra jogar, ó. Entendi. Você quer que eu pule também ou não? Não. Jogue o seu turno aí. Faça a Certo. sua jogada. Beleza. Eu fundei minha primeira cidade, que é São Petersburgo, obviamente. Vou abrir a árvore de tecnologia. Eu acho que no começo não tem como fugir muito do padrão do Civ, digamos assim, né? É, Bem. a Rússia, ela é uma civilização interessante que eles têm. Você tá na tundra? Tá no, Sim, eu estou no... próximo à tundra. É, a Rússia tem bastante vantagens em religião. Eles têm um distrito local sagrado dele chamado Lavra. Que ele é muito forte. Ah, é tipo aquele lugar que eu morava antes, Lavras. É tipo. Essa, tirando essa. Exatamente, Também focado em religião. né? Peraí, mover tela com o mouse na borda, habilitado. Ok. Não, isso eu vou ter que reiniciar o jogo? Não, obrigado. Vai fazer Ok. Rússia contra a França? A gente tá tentando simular mais ou menos a Segunda Guerra. O Pet tá jogando com a Germânia, né? Que é. Antes de ser a Alemanha, aquela área chamada de Alemanha, eu estou jogando com a Rússia e a gente colocou Polônia, a gente colocou a Inglaterra, colocou outros países aí. Assim, como é um jogo, vai ter os desafios e tal, é lógico que não vai ficar igualzinho, mas a gente tá vendo o que vai acontecer, né? Sim. Acho que eu posso aumentar um pouquinho a música aqui. Vocês me avisem se fica muito alto. Aquela coisa também, se tiver alguma dúvida, você pergunta aí que. Ah, sim, sem problemas. Eu acho que no começo é bem padrão, porque eu já conheço o começo. Eu já conheço o começo. Agora, a questão do clima e tal, depois eu vou me preocupar com isso, né? Eu acho que agora não tem Não, não. muito o É, que comecinho fazer. do jogo. A inteligência artificial tá um pouquinho mais agressiva por causa da dificuldade, né? Que aí você fica de olho aí ao seu redor. Você vai estar perto da Polônia aí. Ok. Você sabe onde eu tô? Não, mas esse mapa é uma recriação do mapa da Europa. Então eu tô imaginando já onde você tá, entendeu? Ah tá, a posição não é aleatória então. Não, você nasceu onde a Rússia nasceu. Onde Mesmo. você nasceu, no lugar do mapa onde está a Rússia, entendeu? Ok. Sepelute, achei que ia fazer o bagulho do Napoleão. Não, não, mas a gente pode. Nada impede a gente fazer isso em outra live. Eu pretendo, se o pessoal gostar, né, fazer disso uma série. Até porque a gente não vai acabar essa partida hoje. Civilization demora. Caramba. Beleza, achei uns bárbarozinhos aqui. Production. Vou fazer mais um desse aqui. Próximo turno. Tentando não enrolar muito. Em paz. Beleza. No começo tem que ser bem cuidadoso com esses bárbaros, né? Eu.
Não cheguei a apanhar para eles, mas eu tomei uns sustos com eles quando eu tava jogando com o Brasil. Os bárbaros é outra coisa que muda de acordo com a dificuldade do jogo, né? E no. Tipo, a agressividade, o tempo de spawn deles, talvez? Isso. No começo do, no, nas dificuldades mais baixas, eles são mais contidos, digamos assim. Se um scout está correndo pelo mapa bárbaro e ele vê uma unidade civil sua, nas dificuldades mais baixas ele vai embora. Nas dificuldades mais altas ele vai tentar correr atrás do seu colono, entendeu? Entendi. Da hora. Aqui, eu tô com o meu guerreiro, comecei com ele e achei um bárbaro aqui. Os vermelhinhos são os bárbaros. E eles estão, tá vendo que é meio esse hexágono, né? Eu clico aqui no mesmo e eles vão lutar então. Eu acho que não vai matar numa só. Não, só brigar um pouquinho, daí cai a vida de cada um e passa o turno. Você consegue ver o Senir-me. resultado da luta ali, né? Você viu embaixo. Oi? Você consegue ver o resultado da luta que tá prestes a Sim, acontecer ali sim, quando. sim, sim. Celirne, lembro de uma história que vi no Reddit de um cara jogando a mesma partida de Civ 2 ou 3 há uns 10 anos. Daí deve ser um negócio muito interessante, mas a minha demorou uns 3, 4 dias quando eu tava jogando sozinho com o computador. Rafael King, eu imagino onde você está. PS, tô vendo sua live para garantir vantagem estratégica. Vamos reportar o patch por live. Como é que é? Ghosting, Snipe aí. Não, não, louco. Eu posso provar que eu tô com o bagulho fechado. Ó, rapaz. Beleza, produção, vai lá. Na verdade, eu. Não, não cometi erro, não. Civilization, eu gosto de jogar com Gilgamesh. Esse é do Civ 6? Eu sou bem novo, eu só joguei uma partida. Até era com a versão. Com o jogo que eu tinha pego grátis na Epic. Agora eu comprei na Steam, porque tava em promoção lá na nuvem. Nossa, já falei três lojas diferentes. Patrocina nós! A Platinum Edition tá em promoção. Eu gostei muito do jogo e. Ah, quero pegar todas. Quero pegar o jogo completão. Gilgamesh é do Civ 6? É o que tem o peitoral delicioso lá que eu falei pra você. Entendi, entendi. Que delícia. Tem uma mecânica nova nessa expansão também que chama Lealdade. Que é. Você lembra que, né, pra você criar novas cidades, você cria o colono e anda com o colono até o hexágono que você quer criar a cidade, né? Sim. Nesse daqui. Com essas expansões novas, se você fizer isso não estando próximo das suas cidades, se você criar uma cidade muito próxima das cidades do seu inimigo ou de quem aí está próximo de você, a cidade recebe um debuff de lealdade. Ela começa a fazer tipo um countdown. Se você passar o mouse, tem a sua cidade. São Petersburgo, a cidade? Isso. Tem o nome da cidade, daí tem o símbolo da civilização, né? Da Rússia, e tem a estrelinha falando que é a capital, certo? Isso. Se você passar o mouse em cima Fala do russo. símbolo da Rússia, tá falando lealdade total aí, imagino. Sim, exatamente. Essa Lealdade total. lealdade é um medidor de o quão próximas as sociedades estão uma das outras e o quanto elas conseguem controlar o. Tem influência cultural no terreno ao redor. E daí, se você coloca uma cidade nova no meio de outra civilização, ela começa a querer entrar para aquela civilização, entendeu? Daí, se passa, essa lealdade começa a cair, se chegar em zero, ela vira uma cidade livre, você não tem mais controle sobre o que ela faz. Ela vira tipo uma cidade-estado e ela vai procurar uma civilização para se unir. Daí você perde a cidade. Entendi. Bem, agora eu descobri as leis aqui. Vou colocar aqui políticas militares. Eu vou colocar mais 5 de força para combate contra os bárbaros, porque a gente vai ver muito bárbaro, principalmente no início, né? E aumentar, eu acho que a produção também, para fazer as coisas um pouco mais rapidamente. Rafael King, eu gosto de tabuleiro mesmo. É o Civilization, o novo amanhecer. Gosto muito de jogar com ele. Ele tem buff de mais 2 de dano contra bárbaros e ganha recurso mais 1. Interessante, da hora, cara. Eu tô gostando muito mesmo, ele tem uma vibe de jogo de tabuleiro, né? Fortíssimo.
É, o jogo me surpreendeu positivamente. A princípio eu entrei nele e falei, nossa, que negócio complicado, que negócio lento. Mas eu vou jogar pra ver. E daí fui jogando, fui jogando, fui jogando. 3 horas da manhã. É muito É a bom. síndrome do Civilization, o Just One More Turn. Exatamente, Just One More Turn. É a mesma coisa do Magic, quando a gente tá muito viciado também. Não, só mais uma partida. Não, só mais uma. Ah, essa que eu perdi. Tem que ganhar uma de sair, né? Não, mas agora eu tô ganhando. Não vou desperdiçar a sorte. Assim vai. Não, o que que você tá fazendo, batedor imbecil? Beleza, aqui no começo é bem isso mesmo, né? A gente vai explorando, vai vendo o que que tá em volta, sem muito. Né? E passando o turno. Vou te Dizer que mandar foto no Whats. Manda lá, cara, manda lá. Que foi? já adianto pra você que esse é o mapa da Europa, então ele acaba na Rússia, né? Então você provavelmente não vai encontrar nada à sua direita, a não ser terreno pra você colonizar, mas Sim. nenhuma civilização. Eu posso encontrar o Canadá? É, mas não vai até o fim da Ásia lá, não. Não, agora você tá mentindo pra mim. Ô, louco. Beleza, tem um acampamento muito perto aqui de. Os bárbaros eles aparecem no mapa fora da minha tela, né? E eu achei um acampamento aqui bem perto da minha cidade. Provavelmente vou ter que destruir esse negócio. É engraçado, os bárbaros já têm lanceiros. Eu acho que em dificuldade menor eles só aparecem depois, né? Ou não? É, o lanceiro é a unidade base do posto bárbaro. Ele sempre spawna com um lanceiro, e à medida que a gente vai avançando na árvore de tecnologias, vão aparecendo as unidades mais fortes. Entendi. É que Então, no. pode falar. Desculpa. É que na. Eu tinha tido a impressão de que. De que no começo eu não tinha visto lanceiro quando eu joguei, mas pode ser impressão. É, acho que foi a impressão mesmo, porque é a unidade base mesmo Do Barman. do Bárbaro, e é sempre uma anticavalaria. Sim. Então, a anticavalaria da unidade da era antiga é o lanceiro. Entendi. Por enquanto eu criei um batedor que ele anda mais, né? Por isso que um batedor ele é fraquinho de combate, mas ele anda mais. E tem esse cachorrinho bonitinho aqui no cima. E criei mais um guerreiro também. Então vou limpar esses bárbaros aqui, vou começar a fazer o scouting aqui, né? RTS tem isso também, né? Você tem que olhar onde que os amigos e os inimigos estão. Normalmente os amigos já estão revelados, né? Mas vamos procurar essa galera. É bem de boas. Enquanto isso, eu estou selecionando aqui as tecnologias que eu estou procurando. É artesanato, que vai me dar umas opções políticas novas. Vai saber por quê. É, mineração também. E assim a gente está prosseguindo. Destruir um acampamento. Minha unidade lá vai ficar um tempo ali até ela curar. Ah, não, eu posso promover ela já, entendi. Mais 10 forças de combate quando defendendo contra ataques à distância, mais 5 contra unidades corpo a corpo. Vamos pegar o grito de guerra. Beleza. E vamos. Esses dois aqui, como são unidades de combate, eu vou deixar mais perto da minha cidade. Para fazer a defesa. Né? Enquanto combatedor, eu vou saindo por aí, passeando pelo mapa. Eu acho que eu posso aumentar mais essa música. As músicas do Civ são topzeira da balada. Topzera da balada. Tum, tum, tum. Rússia! Tum, tum, tum. Se fosse as músicas da União Soviética, ia ser louco. Ia ser engraçado. Descobri uma aldeia tribal. Se eu colocar minha unidade em cima ali, vou receber buff. Não buff, né? Vou receber recurso, não? Ele te dá uma. Aqui parece um bom lugar para estabelecer uma nova cidade. Ele te dá uma vantagem aleatória aí, né? Pode ser desde um. Pode ser desde um comerciante. Pode ser um pouquinho de ferro, um pouco de cavalo. Pode ser um pouco de ferro. Pode ser ouro. Pode ser uma relíquia. Pode ser uma obra de arte. Pode ser um monte de coisa. Sim. Teve então, uma vez que eu tava jogando e eu encontrei uma tribo.
Tipo, eu joguei o jogo, quando eu cheguei no late game, que tava todo mundo com próximo de ter armas nucleares, assim, eu achei uma tribo dessa. E o gráfico da tribo não muda com o passar do tempo. Então era casinha de madeira. E eu achei tipo no Polo Norte, tá ligado? E daí São inuits. quando eu andei em cima deles, eles me deram o boost pra armas nucleares. E falou tipo, a tribo compartilhou conhecimentos com o seu povo. Tipo, os caras. Exatamente, você vai lá no. Se você é um cientista, você acha os esquimós, fala, ah, tal, vamos. Você acha eles, vai conversar com a tribo. Então, você é um amigo da nossa tribo, vamos dividir nosso conhecimento. Tome essa ogiva nuclear. Quê? Steve tem essa. Esqueci de passar nessa tribo aqui. Beleza. Eu fiz uns colonos, eu posso estabelecer uma nova cidade. Vou fazer ela aqui, porque tem uns recursos diferentes que aqui não tem. É, tem um outro bárbarozinho aqui, provavelmente então deve ter uma tribo mais para cá. Meu pet não está vendo nada do que eu estou falando, mas, né, ainda bem, porque não necessariamente vai ser meu amigo aqui nessa partida. Provavelmente não, na verdade, porque você está jogando Alemanha. Ah, Em vou pegar algum isso momento a aqui. gente vai pegar aí. Enquanto uns jogam, os outros trabalham para mais tarde. E aí, Vini, beleza? No... Eu sei que você gosta, cara. Eu sei que você gosta do seu trabalho. Tá criando mapas aí pro RP Johnson. Estou ansioso, cara. 7 meses estaremos lá. 7 meses estaremos lá. Beleza, as tribos estão me dando muito ouro. Estou sentindo um colonizador meio evil mesmo. Consegui um construtor para construir uma fazendinha aqui. Aqui no mapa, né, aparecem os lugares onde você pode construir coisas para pegar recursos diferentes, né? Aqui, por exemplo, tem peles de, né, tem a raposinha ali, coitadinha. Daí, quando a minha cidade englobar isso aqui, vai englobando com o tempo, posso comprar esse hexágono depois, eu vou poder construir alguma coisa ali, provavelmente, para recolher essas peles. Beleza, construir uma fazenda. Peraí. Espero. Governo, eu não sei exatamente por que me mostrou isso, mas ok. Achei já a galera do país novo, achei também uma cidade-estado, que não são, né, países, não estão competindo, mas é. Eles ficam aí no mapa também, né? São entidades neutras, né? São Até que unidades. você tome confiança deles. Sim, você tem que ficar enviando emissários, né, que você ganha com o tempo. Porra, o batedor deu um cacete no meu guerreiro aqui. Rafael King, pike inicial, cérebro de macaco, vara de pescar, relógio de bolso, bomba nuclear e brigadeiro sobremesa. É assim que funcionam as tribos, aparentemente, né? Aparentemente. Beleza, eu construí outra fazenda aqui, que é o que dá pra fazer perto. Eita. Os colonos vão vir para cá, vou criar uma nova cidade ali. E aqui aparentemente. Ah, achei a Polônia. Achei a Polônia. Gosto, mas estou cansado. Desde que acordei trabalhando no RPG, tá osso. Vou chegar 7h30 como exausto. Cuidado, cara. Tipo, agradeço muito o seu trabalho como mestre, mas leve na boa. Sente exaurir, né? Até porque você tá fazendo isso de graça pra gente. Tem mestre que cobra. Beleza, acabei de criar Yaroslav. Cada cidade faz uma. É como se fosse tipo StarCraft, é o centro de comando. Eu posso ficar fazendo trabalhadores, né? Cada cidade tem algo que eu posso produzir, e tem uma duração por turnos, né? Quanto mais produção que ela tem, que é como se fosse um recurso, essa engrenagemzinha, ela vai produzindo mais. No caso aqui eu vou fazer um celeiro e vamos aguardar. Aqui eu faço uma outra fazenda. Meu guerreiro está voltando aqui para São Petersburgo e vamos lá. Engraçado que a Divisions não me mandou um oi ainda. Não sei se. Então, você tem que prestar bastante atenção no multiplayer, que a barrinha lateral em cima do botão de pular o turno, ela vai começar a ficar cheia, porque para não atrapalhar o multiplayer de você
prestar atenção no que tá acontecendo ao redor, já que os turnos são simultâneos, ele pode atrapalhar uma guerra. Eles acumulam todas aquelas interações que normalmente acontecem no single player na barrinha. Essa barrinha vertical que fica do lado direito da tela, sabe? Aham. Uhum. Então, sem prestar atenção ali, porque no multiplayer eles não conversam tanto. Entendi, entendi. Não posso fazer essas duas opções. Vou pegar isso aqui, né? Tem que dar um jeito. Mas eu posso clicar nela pra conversar, então. Pode. E ela te mandou um oi. Tá em algum lugar ali da... Ah, tá. Do lateral aí. Nós temos um suquinho, aparentemente. Vamos lá. Um encontro abençoado por Deus. Estou certo. Eu sou de Vigis, o rei da Polônia. Sim, um rei. É, porque historicamente ela foi coroada como rei, não como rainha. Ah, tá. Não é uma tradução. Entendi. Que da hora. É uma honra conhecer você. Existe festival de dança, claro. Vamos embora. Opa, cafezão, muito obrigado. Tem um pouquinho de água aí, hein? Pode. Muito obrigado. Valeu. Temos o nosso café aqui. Beleza, eu não vou chegar nesse cara, né? Eu acho que eu vou simplesmente colocar aqui. Próximo turno. Olá, olá, Rússia. Aquele olá meio tenso, né? Oi. Olá, Russo, estou prestes a te invadir no inverno. Imagino que você esteja pra cima. Tô não, cara. Você tá enganado. Nossa, tem até assistente na live. Esse tá rico. Esse aí que é o grande Pet, meu amigo. Conheço ele lá desde Lavras. Agora mudou pra perto aqui também, né? O destino nos uniu. Pois é, pois é. Grande Ufla. O Vini, eu acho que você. Acho que eu já falei isso. Você ia gostar de conhecer um ao outro. Vini gosta muito de RPG. Você também gosta dessas coisas, né? Desse tipo, tipinho de coisa aí, né? Aqui em cima estão os recursos. Eu estou ganhando uma certa quantidade de ciência por turno. Ali mostra as fontes, né? De cada cidade. Há um pouco de cultura. Fé. Que dá para você comprar unidades, é um recurso também. Ouro, obviamente, é um recurso. Ah, aqui tem favorecimento diplomático. Essa é uma moeda diferente, que eu não conheço ainda, porque é da expansão, certo? Sim. É, você vai usar ela. É a sua moeda de votação no Congresso Mundial. Isso é basicamente sua influência para ditar as decisões que vão ser conversadas mais tarde. Entendeu, entendeu. O Vini, tô dizendo assistente na sua casa, no café e tudo. Foi meu querido pai. Às vezes minha progenitora traz uns cafés também. Mais conhecido como babai. Próximo turno. É, eu gostava muito de morar sozinho, mas a vantagem de morar com companhia. Mentira, eu gosto muito de estar com os meus pais, não só por causa do café. Ah, tá, você não tem. Né, não tem problemas comigo, né? Você não tem animaçãozinha. Esse é o Pet. Frederico Barba Ruiva. É, eu Beleza. sou o único porque eu não sou uma IA, né? Eu não posso Achei dizer que estou feliz em te conhecer. que era. Oi, Escobar Desilém, boa tarde aí, meu querido. Como é que você tá, cara? Beleza? Suave na nave, tranquilo no mamilo? Nice on the ice? Estamos aqui jogando um Civilization para mudar um pouquinho o ritmo. Eu ando muito cansado, ando dormindo muito tarde. Então a gente joga um pouco de Civilization aqui só para marcar a live e também porque, na verdade, é uma coisa que eu quero fazer de vez em quando, porque é um jogo muito divertido, né? Para dar aquela quebrada de ritmo também, né? Eu enviei uma delegação comercial para fazer com presente, para você com presente de piança, que eles foram abençoados e não fazem mais a tradição pagã. Que preconceito, minha senhora, mas tudo bem, mande a delegação. Inclusive, vou enviar uma delegação diplomática para você e espero que você envie de volta, porque são 25 de gold. Pronto. Não, que medo! Trate-os como você trataria mim, Duque da Suábia, Rei da Borgônia, Rei da Germânia, Rei dos Romanos, Rei da Itália, Imperador do Sacro Império Romano-Germânico.
Libertador dos escravos, rainha Daenerys, não sei o quê. Tá bom. Vou mandar uma de volta então. Estou mandando, mas com tensão. Tudo certo, você? Eu acabei respondendo você já, né, o Escobar. Estou um pouco cansado. Amanhã, não vai ter o TPS, eu acho que não vou abrir live, não. Eu vou estar assistindo a stream da Cards Helm, né? Que o pessoal vai transmitir o top 8 lá do campeonato. E daí, talvez, eu não sei se o próximo dia vai ser Magic, né? Como sempre, só na sexta que eu jogo outra coisa. Eu tô pensando ainda se eu já pego emendo domingo pra eu ficar. Normalmente eu não faço 2 dias, eu pego um dia só, né? Mas eu tô andando bem cansado, talvez eu pegue esse final de semana e na segunda a gente taca lepau no Magic de novo. Afinal, precisamos testar M21 na minha conta também, né? E não só na conta que tem 1 bilhão de gemas. Beleza, eu queria matar esse brotherzinho aqui. Próximo turno. O Pet joga muito melhor que eu, né? Porque tá mais acostumado. Então vamos ver como é que roda essa bagunça. Relaxa. Tem muito espaço entre a gente ainda. É por isso que eu devo estar relaxado, então? Ok. Muito terreno. Olá! E aí, Calango, como é que o senhor está? Tudo tranquilo? Tudo beleza? Hoje aqui não é médica, Civilization. Civilization. Jogar isso aqui tipo com 8 pessoas deve ser bem complicado, né? Tipo assim, deve ser super legal, mas você faz tipo, ah, eu ando com meu batedor. Daí você espera 2 minutos para jogar de novo. Então, tem um limitador de tempo de turno também, né? Então, eu não ativei. Questão de jogabilidade, mas normalmente as pessoas que estão jogando juntas, elas ativam isso aí para não ter o Joselito que fica demorando 1 hora para jogar, entendeu? Beleza, vai certo sentido. Aqui talvez eu demore um pouco mais, porque, né, se alguém da stream tiver alguma dúvida e tal, fica à vontade para Ah, não. perguntar. Eu de menos. Eu Ah, mas assim, como a gente já tinha feito uma live na sexta passada, eu não estou tendo assim. Não estou exatamente jogando explicando todos os detalhes. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês vão perguntando. E quando chegar nos detalhes da expansão, né, quando começar a dar merda no clima, quando vir um Godzilla e destruir minha cidade, não tem isso, eu acho, né? Não, mas tem coisas parecidas aí. Ok. Daí eu vou perguntar pro Pet e a gente aprende juntos aqui. Eu e vocês que estão assistindo. Ele já é o mestre desse esquema aqui já. Algumas coisas já dá pra ver lá em cima que tem lá em cima naquela barra de recursos do Império, tem um botão com uma nuvenzinha chovendo ali, que é o painel de clima do planeta. Sim. Quando você clica nele, você já consegue ver Mudança que, né? climática. Enquanto não tem nada ainda, que ninguém tá queimando nenhum tipo de CO2. Tem também os governadores do lado ali, na mãozinha com lápis. Certo. São pessoas que você atribui à cidade e eles dão bônus específicos para cidades. Cada governador é especializado em um tipo de. De coisa. É É. engraçado porque eles não são específicos da minha civilização, né? Não, não. Isso Mas é um pouco estranho. tem civilizações com experiência. Mas a Rússia não. Eu tenho a impressão de que alguém matou meu batedor e eu não percebi. É ruim aqui do meu lado, pegou. Oi? O que você tinha dito do seu lado? A Bolonha. A Itália tá expandindo aqui já. Romano, Império Romano. Pelo menos não tem Zerg, né? A gente pode jogar um pouco mais tranquilo. Bem, eu não tenho muita certeza do que eu preciso. Talvez isto. Aqui. Existem vários tipos de vitória, né? Você não necessariamente destruindo todos os inimigos. Sim. Você.
Você pode ganhar, por exemplo, sendo um império cultural, foi o que eu fiz quando eu estava jogando com o Brasil. A expansão dá alguma? Parece que sim. Tem a vitória científica, né, para você colonizar Marte e outros, né? Um dos objetivos é colonizar Marte. Vitória cultural, que aumenta muito a cultura e o turismo. A vitória por dominação, que daí é o mais clássico de jogos de estratégia, né? Ir destruindo os amiguinhos e dominando. Vitória religiosa, converter a maior parte das cidades, eu acho, para sua religião, né? E vitória diplomática, que eu não sei exatamente o que é, porque é algo novo. O Congresso Mundial não existe ainda, mas quando o Congresso Mundial chegar, você esses pontos diplomáticos ali em cima, que é o favorecimento ali do lado do Gold, do Império, que você perguntou, você usa isso para fazer as votações do Congresso e Não, o batedor tá aqui. Ok. quando você consegue passar uma resolução que você aprovou, você ganha um ponto diplomático. Daí, quando alguém chegar a 20 pontos diplomáticos, você ganha o jogo. Você ganha o jogo, entendi. Então o pessoal fica de olho também para não deixar passar as propostas do cara que tá com muito ponto. Tem propostas que, inclusive, tira pontos diplomáticos de alguém. Tem como ganhar de outros jeitos também. Por exemplo, se alguém foi afetado por um vulcão e você ajudar ele financeiramente a se recuperar dos estragos, você ganha pontos diplomáticos. Você tem que ser o nice guy da galera, entendeu? Entendi, entendi. Ou não. Tipo, nesse tipo de vitória diplomática, sim. Aqui vai ser difícil. Ok. O servidor tá mais estável jogando por aqui, né? Uma vez. Oi? Não caímos uma Ok. A vez. sua voz às vezes que tá um pouco picando pra mim, mas não muito. A sua pica pra mim também, eu acho que deve ser alguma coisa da minha internet, sei lá. É, aqui eu fiquei meio longe demais da minha cidade, os bárbaros vão chegar lá antes, podem empilhar, né? Sim. Bom, não seria eu se estivesse jogando tudo certo, né? Tomara que Por isso bata no C. bateu em mim, eu vou sair fora. Eles Grande bateram abraço. você já? Eles deram um tapinha em mim, eu não tava com a vida muito boa, não. Eu acho que eles bateram em mim. Ou ele já tava com vida baixa, não sei. Eu não sei, eu não posso ver a vida do seu carinho, eu acho. Opa! Sua Caralho! enviada descobriu que Germânia acabou de receber uma delegação estrangeira, parece ter vindo de Roma. Ah, peraí, o que eu tô fazendo? Expandindo pra Suíça aqui já. Quer vir? Beleza. Quando você diz expandir, você tá expandindo mesmo ou você começou já a descer os tanques? Eu não, mas a Itália tá avançando aqui. Tá indo em direção da Suíça. Nossa, mas já começou a treta? Os bárbaros pilharam minha fazenda. Ah, bando de desgraçado. Fui no noob aqui. Russos, me desculpem, eu não estou representando bem a civilização de vocês. A França tá Escolher production. estranha aqui. Isso aqui é meio demorado, mas eu acho que. Deixa eu ver aqui. Beleza, eu vou. Descer um pouco pra cá. A pilhagem tem que consertar a fazenda depois ou não? Você tem que levar um construtor lá e daí vai ter uma opção de uma chave de boca lá pra você consertar. Porcaria. Pelo menos eu tenho algumas outras aqui. A Edwige está amigável comigo. Que legal. Outra coisa importante também, que eu acho que faz sentido, já que você já está gostando do jogo e já está se interessando assim por querer se aprofundar mais por ele. Mas tem uma opção no menu lá do jogo, em opções, daí tem interface, e daí tem uma opção no interface que é mostrar produção na faixa da tela. Daí você coloca sempre mostrar. Sempre mostrar. Beleza, vai Deve mostrar a produção. Ok.
Alejo 314, obrigado pelo follow, cara. Estamos juntos, bem-vindo aí à live. Normalmente eu faço o jogo Magic aqui, mas hoje a gente tá relaxando aqui com o Civizinho. Não sei se você conhece. É, tá mostrando a produção. Tá mostrando os números, inclusive, pra sua civilização. Eu tenho acesso a tudo isso? Sim, é. Isso já normalmente dá pra ver quando você vai no. Nas classificações mundiais ali, que você consegue ver como estão as vitórias, né? Você passa o mouse em cima dele, você consegue ver isso. Só que esse painel é uma batida de olho rápida para você se comparar com outras civilizações ao redor. Para ver Entendi. Se você tá ficando para trás ou... E força militar também é importante de ver com isso. Porque a Polônia, por exemplo, tá com 51, né? Você consegue ver isso também. Então, se ele começar a crescer e aparecer umas tropas perto da sua fronteira aí, você se prepara. Oi? Eu voltei pra mostrar quando eu passar o mouse por cima. Pode ser também. Acho que é uma opção. Eu gosto de ver porque eu bato o olho ali e eu já vejo, mas daí vai... É, pra jogar estrategicamente, jogar, né, talvez seja uma opção melhor, mas... Eu vou deixar desse jeito, por enquanto. Mas obrigado por você ter me falado. Eu achei. Eu tava vendo um vídeo esses dias no YouTube. E realmente tinha um. A pessoa tinha essa janelinha aqui. Eu fiquei, uai, que é isso? É super útil. E agora eu consegui limpar os bárbaros daqui, mas a minha fazenda continua meio destruída. Próximo turno. O jogador ainda não encontrado com a construção seguinte maravilha, Stonehenge. Isso aqui é um bug, por acaso? Ou não? Não, por quê? Porque durante a minha campanha ficava aparecendo isso, mas eu já tinha visto todo mundo. Tava aparecendo que alguém concluiu Stonehenge. Pode ser porque eu não tenha clicado. É, se você não tira, ele fica ali pra sempre, entendeu? Mas aqui me parece bom. Mão de obra estatal. E aqui eu vou fazer isso. Deixa eu só ver um negocinho. Eu não sei se isso é bom, mas eu vou gastar ouro pra comprar essa unidade aqui. Daí já conserto o problema aqui. Mas meu batedor tá igual um bêbado, andando nos lugares que não tem nada. Ele tá indo aí pro resto da Rússia? Um pouco mais pra baixo. Mas eu acho que um pouco demais. Olha, Cracóvia já existe. Quê? Se tivesse pra colocar mais civilizações, tem... Puta, na Europa tem o Império Otomano, tem a Geórgia. Tô pensando até se tem um mod aí que dá pra gente poder colocar mais gente. Isso aqui parece bom. Pra gente já se proteger melhor. Ah, então o limite que você colocou aqui foi do jogo mesmo. Você precisa pôr essa certa quantidade aí. É, porque é um mapa pronto dos devs, né? E a galera dos devs não colocou... Não deixou que colocasse mais que isso. Deve ter um mapa igualzinho esse, só que o pessoal tirou o limite, entendeu? Ah, entendi. Quando você diz... Era antiga, termina em 8 turnos. Ok. Quando você diz os devs, você tá falando os devs do jogo mesmo? Sim, sim. Pô, que massa. Esse mapa da Europa aqui foi feito pelo pessoal do Civilization. Pô, que massa. Dá pra você criar seus próprios mapas também. Sim, aqui, ah, é, você não conhece as eras, né? Ah, bom, eu já passei por elas, mas assim, eu não olhei os detalhes de cada uma, eu vou confessar aí pra você. É, quando você jogava sem as expansões, tinha a era antiga, era clássica? Tinha. Tinha as dedicações de cada era, Idade das Trevas, Era de Ouro, tinha isso? Não, Idade de Ouro não. É a coisa nova, vai ter agora. Você tá com quantos pontos? De quê? De era. Você tá embaixo do símbolo de pular turno lá, tem... 8 de 11. Pontos? 8 de 11? Uhum. Então eu preciso aumentar isso aqui pra evitar uma Idade das Trevas, certo? É. Isso daí afeta aqueles... Aquela pontuação de lealdade das suas cidades. Uhum. Se você tiver com uma cidade que tá com
tá próximo de alguém e você tá na Era das Trevas, a população não tá gostando de ficar com você, digamos assim, e eles querem... Eles tentam se tornar uma cidade livre pra passar pro outro lado. Entendi. Olha, que é um meteoro aqui, viado. Ô, louco. Então quer dizer que eu tô bem fudido, faltando um pouquinho turno e tô... Faltam 3 pontos só, né? Eu não sei quão difícil vai ser pra... Você tem quanto de ouro? Oi? Você tem ouro pra comprar um barco? Ou vai dar tempo em... Você consegue em 6 turnos criar um barquinho? Barco? É, você já consegue ou não? Eu acho que não, cara. Barco você pesquisou, não. Você pesquisou navegação? Não, não. Porque dá pontuação de era isso. Deixa eu ver. É poucas coisas que eu vou fazer, vai dar tempo, eu acho. Eu poderia pesquisar campo, mas não vai dar tempo. Campos, quer dizer. Deixa eu ver. Pontuação de era, dá pra você conseguir matando bárbaros. Dá pra você conseguir... Fazer isso aqui também. Avançando nas tecnologias. É, eu acho que eu estou meio fodido. Apesar de que a Idade das Trevas também, tipo, é horrível assim? Não, é só... É muito mais importante no mid e late game... Quando tiver muitas cidades próximas às fronteiras, elas começam a lutar pela lealdade uma da outra. Entendi. Por enquanto, não. Não vai ter muito impacto. Não. Sem problemas. E como que vocês estão aí, povo? Vocês jogam Civilization também? Vocês estão focados aí em M21? Como é que tá o dia de hoje? Aqui deu um esquentado, tô sentindo... Quando a gente tem nada pra falar, a gente fala de clima, né? Mas, sinceramente, eu tô com um pouco de saudade do frio. Tá começando a esquentar de novo. Eu amo frio. Estou esperando o seu turno. Você está sendo maquiavélico aí. Só com os planos, imagino. 4 dias. 4 dias. Onde que tá meu... Bom, consertei a fazenda. Próximo turno. É, eu teria que... La pantalla está em negro. No hablo espanhol, mas... como é que eu falo? Tenta apertar F5. Tenta atualizar a página aqui. Pra mim tá normal. Como que eu falo isso em espanhol? Não tenho certeza. Pressiona F5, não sei. Pressiona F5? Eu não entendi qual é a situação. Mas obrigado por assistir. Não, é... O Alejo, ou Alejo, deve ser, falou que a minha tela tá preta, mas pra mim tá parecendo normal aqui. Algumas pessoas andaram falando que de vez em quando a live fica preta, mas... É um pouco estranho, porque a maioria fala que tá normal. Não sei se é a Twitch que acontece. Ok, isso é legal. Ficamos amiguinhos aqui. Pá, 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 pá. Deixa eu ver. O que é favorecimento diplomático? São aqueles pontos ali em cima do lado do Gold que a gente vai usar na hora de fazer as votações do Congresso Mundial. Vai demorar, então. Eu acho que na Idade Média começa. Entendi. Lá eles tinham um congresso mundial, com certeza. Beleza. Nossa, o Polônia já tem comerciante. Eu tô aqui fazendo bosta nenhuma. A gente tá querendo meu sal. Eu vou dar sal pra você.
Perdi uma unidade, isso porque o jogo tava falando, não, vai ser grande vitória, confia que é sucesso. Isso que eu queria fazer desse jeito, eu vou comprar um monumento. Não sei se isso é bom ou não, mas eu vou. Acho que não. Vou fazer isso aqui, vai. Pra ir começando a aproveitar os recursos. Coloca esse cara aqui. Esse cara aqui. Dinheiro serve pra ser gasto, né? Essa é a minha Oi? opinião. Dinheiro serve pra ser gasto, né? Essa Dinheiro é a serve minha pra ser opinião. gasto, exatamente. Não pode ficar pegado, Muito não. obrigado. Ainda recebo a tela preta. Não falaram muito bem português. Eu. Não, sem problemas. Você é bem-vindo. Até. Me desculpe, porque eu também não hablo. Yo no hablo español muito bien. Mas sea bienvenido. Bienvenido, acho. Bienvenido. É estranho, né? Porque. Mas assim, pra mim a tela tá normal. Pet, você olhou minha live? Está com a live aberta? Vamos abri-la. Por favor. Se não for muito problema. É, eu não posso criar isso. Aparentemente. Normal para mim. Normal. É, na verdade eu acho que eu fiz errado aqui. Eu preferia. É, pra mim aqui parece normal também. Não sei. Mas o que eu tava dizendo é engraçado porque eu deveria saber espanhol, né? Porque eu acho que aqui no Brasil, é lógico, o inglês é muito importante de se ensinar nas escolas e tal. Mas eu acho que o espanhol deveria ser ensinado com mais afinco. Porque aqui praticamente só a gente que fala português. Então É a gente fica. a nossa língua irmã também, né, cara? É muito fácil de aprender. É até meio estranho a gente não fazer isso, visto que seria uma tarefa muito simples, né, pra gente. Eu não vou falar que eu acho um pouco difícil justamente por ser parecido, porque tem muitas coisas que são, por exemplo, la película. Aqui é filme. E película pra gente é outra coisa, tipo a película do celular, né? Então, Cognato vai ser pra todo lado. sim, eu acho espanhol uma língua difícil, mas apesar de que tem muitas similaridades, né? Muitas coisas parecidas. Mas assim, só a gente fala português aqui e a gente entende, é por causa da colonização e tudo mais. Mas muitas vezes a gente perde a oportunidade de trocar ideias com pessoas que estão próximas aqui justamente por não saber falar espanhol, né? É, o que eu quis dizer sobre ser fácil ou ser difícil, na realidade, sobre como é muito mais simples a gente querer aprender um espanhol do que a gente querer aprender um inglês. Óbvio que o inglês tem a sua importância histórica, social, né? Mas é uma tarefa muito simples pra gente deixar ela passar, entendeu? Tipo, Claro, claro. é muito fácil a gente começar a aprender e ganhar algo muito bom. É uma língua muito mais falada no mundo do que o português. A gente conseguia conquistar muitas coisas. A gente tem todos os nossos vizinhos aqui, nossos irmãos latino-americanos que falam espanhol, que a gente poderia ter contatos profissionais, sociais, e que, sei lá, dá a sensação que é uma oportunidade perdida, sei lá. Sim. Beleza, agora temos Moscou. É uma pena. Eu tinha que estudar espanhol com mais afinco. Eu confesso que eu também não ajudo. Que, por exemplo, eu comecei a estudar alemão. Pô, é uma língua muito doida e tal, mas. Né, quero aprender. Mas talvez eu deveria ter começado. É como terceira língua o espanhol, né? Faria todo sentido. E provavelmente eu ia usar muito mais. Eu também fui para alemão e primeiro tomei um pau do cacete da língua, né? Puta que pariu. É difícil pra caramba aprender o negócio. E Das Geschichte. se eu tivesse gasto o mesmo tempo que eu aprendi, do mesmo tempo que eu gastei com o alemão em vez de aprender espanhol, nossa senhora, eu Estaria estaria lá na frente. muito mais. Ok, eu entrei numa era das trevas. Deixa eu perguntar agora. Eu não combo, está seguindo você. E aí, cara, beleza? Como é que você tá, cara? Valeu pelo follow. Como é que você tá, cara? Beleza?
Ah, deixa eu perguntar uma coisa. Eu entrei no Era das Trevas, porque aparentemente sou um terrível governante. E aqui tá falando que eu posso fazer uma dedicação. Efeitos ativos. Você entrou na Idade das Trevas, é sério. Cada um cidadão exerce 0,5% de lealdade. Será mais difícil manter a lealdade das cidades e influenciar a lealdade. Tá. Você pode adotar poderosas políticas das trevas no seu governo. Eu posso fazer o Darth Vader, aparentemente. Se você não estiver na última era e acumular pontuação de era suficiente para entrar na era de ouro, você entrará na era heróica. É assim, Tá, beleza. sabe, né, que o guia do Civilization é meio tosco. Vou Sim, explicar por pra isso que eu você. estou perguntando para você. Olá, Exilene, tudo na Pax? Aí sim eu não como. Tudo na paz aqui. A gente tava jogando um Civilizationzinho para relaxar um pouco. Desculpa, cara, te cortei. Não, não. Pode interagir. O seguinte, naquelas mudanças de era lá, aquelas coisas de era clássica, era antiga, que gera essas. Antes era só uma maneira de dividir onde começava certas tecnologias e onde começava as outras. Agora não. Agora eles têm consequências de você fazer um bom ou mau governo durante esse período de tempo da história, digamos assim. Cada vez que a era estiver próxima de acabar, desculpa. Cada vez que a era tiver acabado, você vai ter acumulado aqueles pontos ali embaixo, que vão te dizer se você vai entrar numa era das trevas, numa era normal ou numa era dourada, era de ouro. E se você tiver em cada uma dessas eras, cada uma delas tem tipos de bônus diferentes. As eras de ouro, elas dão mais lealdade às sociedades e os bônus são melhores. E as eras das trevas, o contrário, né? Daí, quando você clica ali embaixo em fazer dedicação, você já clicou? Sim, eu tô aberto aqui. Eu tenho quatro opções: liberdade de investigação, que eu ganho pontuação de era por acionar a Eureka, que é a minha cadelinha chamava Eureka, que legal. Ou por construir uma identificação que forneça ciência como produção base. Dá Tenho pra aqui também perceber aí pontuação de era que. por inspiração ou espaço para grande obra, né? Construir identificação com espaço para grande obra. Monumental, sem construir um novo distrito especializado. E êxodo dos evangelistas, mais dois de pontuação de era, sempre converteram a cidade em sua religião fundada pela primeira vez. Já dá pra perceber que cada um tem um foco, né? Sim, eu tendo pegar, eu não sei qual que é melhor, mas eu tendo pegar aqui o monumental. Eu acho É, que o talvez seja mais monumental fácil. é bom, é bem genérico, assim, funciona em qualquer tipo de vitória que você vá atrás. É Sim, só sim. você lembrar que você vai ganhar pontos quando construir distritos. Então vá atrás dos distritos. Lá o quê? Vá atrás dos distritos, pra você poder ganhar esses pontos aí. Sim, claro. Eu escolhi Então vai. essa, então, e a gente vai seguindo aqui. Talvez isso aqui seja interessante. Escolher cívico. Início do Império parece legal. E eu posso nomear um governador. Isso também é diferente para mim. Victor Amani, Moksha, Magnus, Liang, Pingala e Reina. Eu imagino, por exemplo. Dá pra ver o buff aqui. Esse cara é mais combate. Isso aqui é mais para construtores. Isso aqui é mais ciência e cultura. Quando você E nomear outro. ele, a primeira habilidade aí, que por exemplo, o Victor tem Reduto, a Mani tem Mensageira, essa primeira habilidade vai ser desbloqueada. Daí você clica ali em ver promoções, ele tem uma árvore de promoção parecida com as unidades de combate, né? Na hora que você clicar em nomear, ele vai perguntar qual cidade você vai querer. E você pode trocar a cidade também quando você quiser. Entendi. O Pingala, por exemplo, aí você passa o mouse em bibliotecário, 15% de aumento em ciência e cultura. A Reyna é focada em gerar ouro, que é a última ali. A Liang, ela dá mais uma carga para os construtores que são criados na cidade. Entendi. Acho que vou pegar esse cara aqui. Acho que faz sentido pro que eu estou tentando fazer. E eu tenho que escolher uma cidade, obviamente. Vou pegar com esse. Pegar aqui. Acho que faz mais sentido estar mais perto. E vamos embora. Pro bar, beber, cair e levantar. Nossa, faz um tempão que eu tô esquecendo de ver essas coisas aqui, porque no single player os caras me chamam, né? Sim, A Edviges mandou uma mensagem, trocou a era e eu ainda não respondi. Dê exploração comigo. Tá, beleza. Obrigado. Faz todo sentido. Ou não. Não entendi.
família, mas me ameaçou porque eu não estou com um império vasto como é a Roma. Ah, Roma tem isso, né? Eles gostam de grandes impérios. Nossa, meu batedor tá sofrendo pra sair do lugar que eu encaixei ele ali. Minha exploração tá horrível. É, tem que ir com o tempo aí. Não vai dar pra fazer tudo de uma vez. Ainda mais que a dificuldade tá um pouco maior agora. Ah, sim, claro, claro. A gente vai começando e a gente continua nas outras sextas, provavelmente. Eu tô gostando bastante de Civilization. É uma oportunidade a mais pra eu jogar também. Perdão. Mas a França tá... Oi? A França tá... Tá safadinha aqui, pra dizer o mínimo. França safadinha. Ela... Como assim? Ela tá atrevida aqui. Tá criando umas cidades aqui colado com a minha borda que não tá legal de ver, não. É, tem isso, né? Tomar um pouco de cuidado. Ah, encontrei o Trajano. É parte da estratégia do jogo você fundar cidades em direção das cidades dos seus inimigos pra você tirar esse terreno deles. Sim, claro. Se eu posso, mais um pontuação de era porque eu achei Roma, ok. Essa barrinha azul no globo aqui do turno é a duração da era, certo? Não, esses são os seus pontos de era. É o a barrinha você... azul embaixo, mas e o em volta do globo? Então, em volta do globo mesmo. Quando você vai ganhando a pontuação ali, essa barrinha vai enchendo. Daí quando ela der uma volta, ela vai. Você entrou na era normal. E daí ela vai começar a encher de novo, só que dourada. Quando você encher ela dourada, você entra na era de ouro. Entendi. E como que eu sei quanto falta pra acabar essa era? Quando você clica na pontuação ali embaixo, ele dá uma previsão. Aparece ali em cima, era clássica e turnos até a próxima era. É uma previsão porque depende da velocidade que as tecnologias estão sendo construídas. Né? Entendi. Eu achei que era padrão no jogo. Beleza, preciso falar com esse cara, né? Saudações, forasteiro. Sou o Imperador César Trajano, da vasta Roma. E porque está trajando uma armadura. Quem é você e quais terras você pode declarar como suas? E aí, brother? E aí, brother? Ah, agora pedir favor custa ponto. Entendi. Beleza. Eu sinto que eu deveria estar fazendo alguma coisa que não estou fazendo. Jogar Civilization é colocar distrito. Então... É, eu relativamente estou conseguindo fazer isso, mas... Roma tá aqui. Roma declarou sua amizade com a Rússia. Roma declarou sua amizade com a Rússia. Vocês vão quebrar acordo diplomático? Eu não sei. Consegui dispensar aqui a notificação da Divisions. Eu tava clicando no botão esquerdo, que ela tinha construído banhos. Cliquei aqui no direito. Eu não quero saber o que ela faz nos banhos dela. Eu acho que a França vai declarar guerra em mim. Ok, já temos uma mudança na história aí. Quem começou a bagunça foram os franceses, aparentemente. É porque tem umas tropas na minha fronteira aqui que eu não tô achando divertido, não. É, aqui eu vou resolver esses caras, né? A gente pode começar com a filosofia política, eu acho. Opa, consegui outro governador. Daí eu posso escolher ou promover o brother aqui, ou então colocar outro, né? Isso, você ganha um ponto de governador, então você decide o que você faz com ele. Se eu promover, ele vai ganhar a próxima habilidade, certo? É, daí você escolhe qual habilidade você vai ganhar, né? Entendi. Quem que você escolheu?
Eu escolhi o Victor, o Castelão. Eu acho que vou escolher outro cara agora. Esse cara aqui parece bom. Pra cá mesmo. Eu Posso sou fã do colocar? Pingala. Oi? Sou fã do Pingala. Tipo, se eu tivesse fazendo tipo assim, uma cidade baseada na minha personalidade, uma civilização, eu provavelmente pegaria o Pingala. Mas eu tô tentando, apesar de que eu declarei amizade com Roma agora, eu tô tentando chegar mais próximo do que a da Rússia naquela época, né? Ah, vou pegar aqui. Stonehenge foi feito na Inglaterra, então. Oi? Stonehenge foi feito na Inglaterra, do lado de Londres, então o negócio tá Faz sentido, historicamente. hein? Ali não dá pra eu passar, na verdade. Historicamente preciso. Preciso. Fortificar esse cara aqui. Próximo turno. Nossa, eu tô ganhando uma merreca de gold. Próximo turno. Esse batedor meu tá travado aqui, eu vou ter que. Mas eu tenho que criar outro, na verdade. Tá muito travado ali. Beleza. Alternado, alternado. Putz, é verdade. O que que eu faço com isso? É, tira suas tropas do caminho. Você Uma passa o delegação mouse ali em cima comercial, ok. dele, fala o surto de tornados, que leva o nome de Yasmin, continua avançando no sentido noroeste. Então ele vai passar por Yaroslavl. Então quem tiver no caminho aí, tira aí que. Ele mata instantaneamente as tropas, será? Não, ele vai deixar as tropas bem. É variável. É, Entendi. avariada. Isso é interessante, não tinha. Tá, eu ganhei um achievement. Nossa, eu fui rápido pra cacete. Sim. Passou. Ah, mas eu acho que por causa que estava dentro da cidade eu não tomei dano. Pode ser que seja isso Pode mesmo. ser. Interessante. Tempestade se dissipa, maravilha. Ok. Realmente não estou muito contente com o jeito que está progredindo isso, não, mas. Acho que eu estou meio lento demais. Isso aqui não está me ajudando em nada, né? Foi meio esquisito. Essa cidade aqui. Larali, larulululu. Na época eu não chamava São Petersburgo ainda, né? Apesar de que em 1280 a.C., eu acho que. É, eu acho assim que não, né? Ah, seu Zé, sai daí. Não Não, quero cara, guerra pode agora, ficar. não. Guerreiro, lanceiro. Beleza, esse cara eu acho que eu vou colocar pra cá e esse aqui também. Esse cara faz uma mina aqui. Uma coisa tão besta, mas eu gosto dos achievements da Steam. Tipo, yay, ganhei uma conquista! Que legal! É, os jogos estão ficando meio. Eles estão ficando meio. Sacanagem com as nossas faces, com esses achievements também, né? Tem achievement pra você abrir a porra do jogo, né? Não, é. Daí também não, né? A cidade precisa de alimentos, ok. Cultive alimentos, por que que eu tenho que mandar você fazer isso? Caraca! A França me ameaçou por eu ter pouca tropa e ela tem menos tropa que eu. Seu exército é terrível, vamos destruí-lo! É, tipo, ela falou que eu não temo pela minha vida.
Olha o jeito que a mulher fala Isso é uma comigo. ameaça. Que isso? Eles têm cavalos, quase isso. Safadinhos. Próximo turno. Os turnos aqui estão bem na preguicinha. Bem na preguicinha. Aquele batedor zoou demais a minha, né? No esquema. Eu vou. O que aconteceu com ele aí que eu não entendi? Não, ele travou no meio da montanha que tem um bárbaro do lado e tipo, é só colina, então ele tá movimentando pouco, tá. Tá meio uma desgraça. Eu vou fazer um aqui. Fazer um outro. Aqui o que que eu posso fazer? Um desse, eu acho que é bom começar a ganhar um pouco mais de grana. Ah, talvez isso aqui. Vamos colocá-lo aqui. Trajano me enviou uma mensagem. O alcance de seu império é como de Júpiter nos céus. Bom trabalho. Eu não diria para tanto, mas obrigado pelo elogio. Bônus de dedicação, você construiu um distrito novo. Epa, legal, bônus, sou fera. Ok. Eu peguei o monumental também. Tô tentando achar onde que dá pra colocar o maior número de distritos possível aqui. Tem que liberar os distritos primeiro, Ah, é bom. né? Unidade precisa de alguma coisa. Tá, eu quero colocar esses caras cá, pra defender melhor ali. Eu acho que é uma boa. Brigas aqui. Aqueles painel lá em cima, lá, o pessoal tá de boas com você? Como que eles estão? Os dois são meus amigos e tem você. Nossa, agora. Agora tá meio complicado ali. Eita! Beleza, vamos vazar aqui. Os bárbaros estão em peso. Foi bom ter movimentado esse cara pra cá, então. Rumores dizem que Roma acabou de declarar guerra contra a França. Sério? Nossa, é verdade. Os caras Caraca, todos tretando. Putz, perdi os minha caras unidade. não tá nem aí. Vamos tentar simular a Segunda Guerra. O computador tá. Não! Foda-se! Vamos brigar aleatoriamente. Não que isso não vai. Não aconteceu depois, né? Mas é. Não dessa ordem. Caramba, o Trajano tá com sangue nos olhos. Tá com sangue nos olhos, cara. E tá um poderio militar bem razoável. Quê? A seca perto de São Petersburgo aí. Seca, não sei quem Matou disse, começou a chamar de São Petersburgo, danificou melhorias e restringirá. Nossa, que pena, cara. Deu ruim. a. Se tivesse com fazendas ali, estaria tudo destruído. É, tem fazendas, mas não. Por enquanto não tem muito problema. Acho que vou fazer isso aqui, por enquanto. Beleza, põe esse cara pra cá e esse cara aqui mesmo. E esse cara vai andando lá até o meu. O meu bárbaro aqui deu muito ruim com ele aqui embaixo, não tá conseguindo sair. Eu mando ele vir pra cá e não vai. Beleza. Talvez dê pra eu. Pra eu dar um jeito de sair da Idade das Trevas. A minha lealdade tá boa, então isso não é um problema ainda. Still not a problem. Ah, meu batedor morreu. O bárbaro deram um tchauzinho pra ele. Dá pra fazer assim. Tem os marcadores ali em cima do mapa também. Dá pra você marcar com ícones de distritos e mais um monte de coisa. Então dá pra você planejar
certinho suas cidades. Muito bom, tem que aprender a usar esses marcadores um pouco mais ainda. É isso, né? Eu não vivo sem eles, é essencial pra mim. Suécia. Leôncio, manda oi. que isso me faz? Bom, isso aqui parece... Ou isso aqui? Tá ok. Isso aqui tá ok. No governo disponível, eu posso virar uma república clássica, uma autocracia, uma oligarquia. Você já tinha antes, né? Não, peguei agora. Não, mas antes de ter as... Ah, tá. Já. Nossa, tem uns negócios. Liberalismo corporativo, tecnocracia sintética, democracia digital. Eu não tenho certeza do que eu preciso agora. Eu diria que... isso aqui? Pra melhorar minhas unidades? A revolution without dancing. Bom. Emissário. Talvez aumentar os emissários aqui ajude. E aqui. Acho que aumentar a produção parece uma boa. Produção para cavalaria leve, pesada. Acho que isso aqui por enquanto. Isso aqui por enquanto, eu acho que me parece ok. Show! Passei. Meus batedores, eu acho que finalmente estão conseguindo sair daquela zona ali embaixo. Estradas melhoradas. Vamos pra cima desse cara aqui. Os lanceiros simplesmente entraram na boca da minha cidade aqui. Mas morreram bonito. Ah, tá, o pessoal tá muito abusado. O ataque do... de Roma contra a França aqui foi... péssimo. É, eu gostaria muito de ver mais ou menos como que tá rolando isso, mas... meu batedor é um bêbado que não sabe. Foi aparecendo nos picos das, sei lá, dessa cordilheira aqui. E tá saindo agora. Eu diria que a gente não está indo tão mal na questão de pontuação. Qual que é a missão disso aqui? Tive um momento de eureka. Ok. Ok. E desta aqui, Preslav, não tá dando missão ainda. Okay. Escolher produção. Yaroslav. Ah, tem um comércio. Comércio aqui, vamos ver. Oh. Por essa quantidade de turnos, ganha esses bônus, parece ok, né? Acho que parece ok com isso aqui. Tá, esse cara fica aqui. Escolher produção. Tantas coisas, mas eu não tenho certeza. Nossa, o pessoal tá forte nas... brutando as personalidades aí. Eita, nós! Aqui. Beleza, vamos construir esse cara. Eu quero uma grande cientista aí, que não apareceu ainda. Tem que ser na ordem, né? É, tem uma ordem... E divides contra... Caramba, a Polônia foi pra cima da Itália. Nossa, tá uma zona isso aqui. Pariu, que segunda guerra é essa? Guerra declarada. Vilnius contra Trajano. Divides contra Trajano. Vilnius deve... A Polônia deve ter a suzerenidade de Vilnius, é isso mesmo. Então, Polônia foi pra guerra contra a Itália, Vilnius foi atrás do chefe.
Beleza. A precipitação, então tá chovendo, vai melhorar minhas fazendas. Os barbos pilharam outro bagulho meu aqui. Não estou fazendo um trabalho tão bom na defesa. Tinha umas tropas aí, pô. Vou ter que criar. Os caras não me deixam em paz. Só querendo fazer aqui, uma cidadinha bonita. É, realmente a dificuldade maior é mais difícil, aparentemente. Tô com medo por essa cidade aqui também minha, que tá bem desprotegida. Isso aqui vai me ajudar. Isso aqui vai me ajudar. Na seca e já vem a próxima. Polônia acabou de receber a delegação estrangeira, ok. Vou colocar esse cara aqui. E atirar pra lá, e esse cara aqui atirar pra cá. Escolher pesquisa. Vamos pesquisar. Isso aqui eu acho que vai me parecer. Isso aqui me parece bom. Fazer uns moinhos. Eu não tenho grana pra muita coisa mais. Nem produção. Beleza, batedor. Próximo turno. Esse jogo é bem relaxante até. É um. Se você tiver numa. Se tiver meio puto e for jogar um StarCraft. Você vai ficar mais puto ainda. Você vai ficar pistolaço, cara. Esse jogo aqui é. Você pode ficar puto, mas quando você. Esse é o tipo de jogo que se você tá puto é porque você sabe que você fez alguma coisa errada. Logo eu vou ficar puto então. Putz, eu precisava de um construtor aqui. Tá tudo fodido, tá tudo fodido. Desculpem, russos, eu não estou conseguindo representar vocês tão bem assim. Precisava fazer isso aqui. Beleza, muito obrigado. Eu que agradeço. Porque daí eu passo por aqui sem muitos problemas. Abrir a fronteira. É, por causa da Rússia ficar no canto aqui, eu imagino que vai vir muito bárbaro que eu não tenho. Ninguém vai bater neles, né? Eu que vou ter que lidar com isso. É, Vou ter que do dar um outro jeito. lado direito aí vai vir uma galera. Pois é. A gente tá. Tipo, pilharam uma fazenda minha, isso é uma bosta, né? Vai fazer o quê? No geral, a gente não tá tão mal assim, não. Qual que é a habilidade especial da Rússia mesmo? Eles têm Lavra, que é um de religião, e Cossaco. Ok. E afundar cidades, mais um de fé e produção nas tundas. Nada não recebendo nevasca, relações estão em guerra com a Rússia. Tá, beleza. A Rússia, ela é focada em vitória religiosa, será? É mais fácil? Ou não necessariamente? E cultural. Cultural, entendi. Porque o Lavra, ele é um distrito especial que, além de ele ser religioso, ele também é um distrito cultural. Ele gera pontos de grande personalidade. Entendi. Então talvez eu não deveria ir tão pesado pro lado militar. Eu sou a Rússia na Segunda Guerra, pô. Não queria ser pesado, hein, menino? A unidade dele é muito boa. Normalmente uma unidade você bate na pessoa e você perde o turno. E com ele não, você. O Você consegue andar. cossaco deles consegue atacar e daí você. Ele tem ponto de movimento depois para voltar. Então dá pra você atacar e sair fora, sabe? Nós precisamos de cavalos. Ah, posso? Preciso de cavalos. Alguém tem cavalos aí? Tem, opa. Não quer me vender, beleza. E você, meu filho? Eu só tenho ferro. Também. É, você só tem ferro. Não tem nada que eu preciso. Sai fora. Unidade precisa de. Beleza. Próximo turno. Nossa, eu tô indo muito mal. Relaxa. Tudo sob controle. Ou não, né? Bicho idiota operando o sistema aqui, como sempre. Escolher produção. Biblioteca de Gotham. Olha isso aqui. Acho que posso matar esses. Por que eu não consigo?
Quando ocupando a melhoria, conceda a força de defesa do distrito, salva. Acho que eu posso fazer isso aqui. Unidade precisa de. Fica defendendo, acho que tá bom. Estamos bem assim. Bem mais ou menos, mas bem. Mais ou menos já é bom o suficiente. Mais ou menos, mais ou menos. Deixa eu ver o que eu faço. Eu não achei um cavalo até agora. Então, eu também não. Estamos com esse problema aí, né? Quantas cidades eu deveria ter agora? Tem três. Tá ok? Sim, não é ruim, não. É que a máquina gosta de expandir bastante, né? Eles focam bastante em expansão. Então, mas não se sinta muito pressionado por isso. Entendi, entendi. Talvez isso aqui? Eu acho que é importante por causa do. Não, não, não. Isso aqui. Isso aqui eu acho que vai ser melhor porque eu posso construir muralhas. Escolha a produção. Putz, eu queria muito ter uma unidade de defesa aqui, né? Mas eu acho que talvez isso aqui seja ok. Esse token é pra você. Vamos ver, Cedir. Deixa só um segundinho. Deixa eu fazer minha jogada aqui. Promove isso também. Ah, que lindo, cara! Que lindinho! Esse aí é oficial da Wizards? Ou o pessoal do Reddit que fez? Porra, eu quero jogar com esse negócio. Com esse negócio, com esse cachorro. Tá, Trajano me deu cavalos, obrigado. Beleza, não tem problema não, cara. Encontrei os no noruegueses. Haroldo Sigurdsson jaz diante de ti, um viking como nenhum outro já visto na terra nos mares. Ha! Está com medo? Ha! Foi Johannes Voss mesmo que fez, o mesmo artista da planície do Dogin. Cara, que coisa linda! Eu preciso arrumar um desses na vida real. Eu vou gastar dinheiro com eu falo expansão, é com esse set de Magic só comprando doguinhos. São muito fofos, cara. Beleza, eu tenho que fazer. Dar um oi pra esse cara também, né? Não queria gastar isso, mas talvez seja importante. Beleza, próximo turno. Próximo turno. Amizade expirada. Nossa, amizade chegou ao fim. Tá, eu tenho que pedir pro Trajano pra eu poder passar por aqui, certo? Ah, agora eu tenho a opção também de entrar na guerra em curso, Sim. né? Nossa, o Trajano é um monte de vaca mesmo. Eu ia pedir a fronteira, permissão para atravessar a fronteira, né? E daí o que aconteceu? Ele falou, não, não é um bom acordo. Daí eu falei, ah, o que seria preciso? Ah, me dá uma moeda aí, uma moeda só. Ah, então tá beleza. Então tá surto. Caralho. Ou então eu sou ótimo em negociação. Não, eu te ofereço uma moeda. Ah, beleza, pode entrar. O cara tá cobrando ingresso pra atravessar o país dele. Todo mundo gosta de mim, aparentemente. Todo mundo quer? Opa, olha o sexo. Todo mundo gosta de mim, aparentemente. O pessoal não tá tão fofinho comigo, não. Ah, achei colônia. Beleza, eu vou declarar amizade com esse brother. Aqui também eu vou renovar isso aí. E vamos ver o que que a Cristina tem para falar do Império Sueco. Cadê a apresentação dela? Eu sou Cristina, rainha da Suécia, patrona das artes e das letras. Você também aprecia a erudição? Aparece Newton. Você gostaria de visitar a nossa cidade? Claro! Obrigado, que maravilha. Bibliófilo. Quer ter mais grandes obras que qualquer um. Deixa as grandes obras para ela. Não gosta de quem também as tem. Ok. Show! Próximo turno. Aí eu percebi o que eles reclamam quando você não segue a linha de pensamento deles, né?
Sim. Mas não dá pra agradar gregos e troianos, né? Não, não dá. Embora eles não estejam no mapa. Edviges, eu aviso. O que foi, o Edviges? Ela também me avisou que eu não E é tenho uma você que religião. começou? Tá reclamando que eu não tenho religião? Ela não. Ela tá falando que eu não sigo a Todos os dias vontade. eu rezo por sua alma, para que possa encontrar a sabedoria de Deus. Ok, adeus. É a única opção que eu tenho. Grande abraço. Falou, hein? Eu não tenho certeza do que eu tô precisando aqui. Tipo, acho que esses caras aqui iam ser bons, né? Mais um pouquinho de defesa. E daí a gente vai começar já a fazer. Ok, posso começar a coletar isso aqui vem pra cá. E esse cara aqui eu acho que é bom vir pra cá. Previsão de final da era. É, talvez seja. Ah, acho que eu tô relativamente bem com questão da pontuação. Vamos lá. Vamos lá! Nossa, eu ainda tô apaixonado por essa ficha de doguinho. Rússia, batedor. Tô passando aqui no meinho de suas fronteiras. A cidade precisa de alimentos. Cadê o milhinho? Tipo, talvez isso aqui ajude? Próximo turno. E você não quer me dar 10 de ouro, não? E eu te devolvo o próximo turno? Eu não tenho 10 de ouro agora, eu tenho 5. Peraí. Deixa eu ver se consigo um dinheiro aqui. Nossa senhora, o cara quer me dar 1 de gold pelo sal. Pra salvar. Então. É o Trajano, mão de vaca. Exatamente, era ele mesmo. Aí, viu? Nem pra. Não, você não pode atravessar a fronteira, você tem que pagar uma moeda, mas você tem que pagar. Porra. E você, quanto que você me dá pelo sal? Eu? Ah, Ah, tá. não, porque é a Polônia. A Polônia faz acordos decentes. A Rússia ela tem alguma vantagem diplomática? Por que que todo mundo gosta de mim? Não, é porque, sei lá, não sei também. Só porque eu sou bonito? Na verdade, com esse bigodão de Salvador Dalí, hein, Pedro? É, a gente vai começar a pegar essas peles aqui. Se eu chegar a 19 pontos, eu só saio da Era das Trevas, certo? Tá falando que 19 pontos. É, tá certo, era normal. Era heróico, eu preciso de uma cacetada de ponto, que é muito. Vai ser muito complicado de Criar um conseguir. barquinho, você já ganha uns bons pontos aí. Se o quê? Criar um barco. Pode ser algo para se pensar mais depois. Agora vai demorar um pouco. Eu não sei se eu Isso deveria vai. estar construindo unidades do jeito que eu estou, mas eu acho. Tá aparecendo uns bárbaros, ou sei lá. Unidade precisa de, tá? Deixa eu. Vamos ficar amiguinhos. Ok, ótimo. Muito obrigado, Cristina. Próximo turno. É, a Era das Trevas eu achei que era muito mais. Nossa, que problema e tal, mas lealdade tá boa, tá tudo tranquilo. Tiver o um mapa mais ocupado, vai ser mais complicado. Polônia tretando pra cacete com Roma. Você tá Cristina vendo pediu pra virar da Liga Roma. Ravena Oi? ali de Roma? Cidade? A cidade de Ravena ali? Sim. Senão tá com a vida baixa ali, porque eles estão sendo atacados. Ah, é verdade. Bom. É co como se diz, né? Não é problema meu. Deixa pra lá. Vamos tentar propor um acordo aqui. Unidade precisa de. Próximo turno. É, a era não vai demorar muito mais, Eu vou melhorar esse acordo aqui. né? Outro monte de vaca aí.
É, acordo entre os players, então é mais demorado, né? Porque não é instantâneo. É, pronto. Quem chegou aqui? Noruega, Andrakar da Noruega. Beleza, vamos ver o seu acordo. De gold, pega aí, cara. Que vontade. Marcélia, achei os franceses. Catarina de Médici. Não, Catarina, quero que você fale comigo de boa. Eu sou Catherine, rainha mãe da França, e dou a você as boas-vindas ao meu reino. Eu anseio por aprender tudo que há de saber sobre você. Nossa, que fina! Que fina! Olá, Catarina. É uma honra conhecer você. Show! Ela fala isso porque ela gosta de espionagem. Ah, entendi, Catarina. Entendi, Você vê seu ali, ó, a duque. agenda dela ali, ó, Rainha Negra. Olha lá. Cadê? Rainha Negra, ganhei o maior número de espiões e acesso explodiu louco. Sua espiãzinha. Ah, peraí, deixa eu. Vou enviar a delegação lá também, velho. Vai tentar ser uma amiguinha sua o máximo possível. Pior que espião consegue fazer tanta coisa que incomoda. Faz um estraguinho. Próximo turno. Mas é muito legal usar os espiões para ficar enchendo o saco dos caras. Eu gostei bastante dessa mecânica. Eu não lembro qual era que eles se tornam disponíveis, né? Mas. Beleza, tem um cavaleiro. Escolher pesquisa. É, talvez navegação seja uma boa. Né? Tem que ficar amigo do Trajano de novo. Tem que ficar amigo da Catarina. Escolher production. Isso aqui eu acho que. Isso aqui pode ser bom. Ajuda um pouco a defender, ainda mais que eu tô meio apertado aqui com os bárbaros. E aqui eu vou colocar um moinho. E vamos começar a entrar aí na Germânia Alemanhosa. Esses caras vêm pra Fronteira. cá. Oi? Isso aí é a nossa fronteira já. É, você falou que eu podia passar. Isso aí, não. Eu tô querendo dizer que a Ah, Germânia acaba tá. aí, a partir daí é a França. Sim. É que eu tenho outro Por isso que eu batedor aqui falei que embaixo. ela era safadinha aí, porque eu tava avançando com as minhas tropas aí Ah, pra é. cima de Ela não tá Eichen aí, e vantagem. ela fundou essa Marselha aí. Bloqueou o meu acesso pro mar. Ah, próximo turno. Yaroslav não consegue alimento. Beleza. Catarina quer enviar uma delegação. Envia uma delegação comercial com todos os presentes costumeiros: ervas, azeitonas, vários queijos e baguetes para comer com eles, é claro. Eu gosto de baguetes. Não sei se é um presente costumeiro, mas eu gosto de baguetes. Não! Movi errado a unidade, é merda. Tá, quero que esses caras venham pra cá. Os bárbaros já estão de espadachim. Cuidado, hein? Tem cuidado. Não, tá, agora ficou mais tranquilo. Agora ficou um pouco mais. E agora conhecemos a rainha Vitória. Saudações. Pela graça de Deus, eu sou Vitória, rainha do Reino Unido, da Grã-Bretanha e da Irlanda. E em breve ouço dizer do Império. Hã? Dramática para dizer o mínimo. Dramática para dizer o mínimo. Pra dizer o mínimo. Mas gostei da imposição dela. Rainha. Diva. Beleza, ô Vitória. Que tá acontecendo aqui? Pera aí. Maravilha da natureza descoberta. Penhasco de Dover. Ok, mas não é do. É dos caras, né? Beleza. É, tá dentro da fronteira da Inglaterra. Pô, podia conseguir encher a barrinha da Era de Ouro, hein? Podia conseguir. Não, por que que você tá andando no meio dos bárbaros, ô arqueiro imbecil? Fica dentro da cidade protegendo. Você supera o sofrimento da cidade das trevas com tanta nobreza. Queria que meus súditos fossem tão corajosos quanto você. Tomarei isso como um elogio? Ô, louco. Seu mar estão desprotegidos, fáceis de invadir. Eu tô.
Tô tratando disso, Harold. Tô tratando disso. Por que você não me dá uns navios em vez de reclamar e ficar com o sorriso de dentista aí? Escolher pesquisa. Nossa, eu queria fazer tudo, né? Vou pegar isso aqui. Acho que tem que ir um pouco mais devagar, talvez. Isso aqui vai ajudar, principalmente nessa cidade que é um pouco mais afastada. Próximo turno. Seu turno de novo, beleza. Isso foi rápido. Unidade precisa de. Ó, Paris. São oito, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito galeras? É, eu acho que. Eu não lembro se tem mais pessoas que eu coloquei, acho que já foram todos já. Beleza, então já conheço a galera inteira. Porra, você tem um império longe aqui. Ah, não, é o meu batedor anterior. Eu achei, porra, tem terras pra depois da França. O que tá acontecendo? Ainda não. Ainda não, entendi, entendi. Não considero isso uma ameaça, ainda. Cavalo é bom contra o quê? Quantos caras aqui? Eu acho que sim, né? Nossa, Nossa realmente. senhora, a França tá com poder de combate expressivo, 248, tô burro. caralho. E Tá ela vendo? tá em guerra ainda com a Itália. O PC ele se mata, né? Sim. Precisa escapar cá. Nossa, não tá fácil conter esses bárbaros aqui, não. Isso aqui. Vamos ver a mensagem. Não há muito para aqui descobrir. Sei que não posso tolerar qualquer um que parta antes dos meus esforços exploradores. Quê? Beleza, então. Não quer que eu faça barco, talvez? O que é isso aqui? Missão de estado da cidade. Beleza, obrigado. Vem pra cá. Tô precisando de mais unidades aqui, eu acho. Frankfurt. Frankfurt. Na hora que. Mais uns 5 minutos? Você falou que precisa sair às 6, né? Ah, se quiser ir, não sei que você já vá sair, mas se quiser ir até 6h30 dá pra ir também. Por mim, beleza, cara. Vamos Por que vamos. mim, de buenas. Pô, vou perder meu cavaleiro. Os bárbaros cercaram. Nossa, que merda, viu? Fui muito abusado, fui muito abusado. Os bárbaros realmente não tão tão simples quanto antes. Pior que eles Opa. estavam prontos pra promoção ainda. Ai, que bosta. Não, por que o arqueiro fica saindo? Bando de estúpido. Eu que não sei jogar esse negócio. Ok, batedor. Genebra, ok. Não, não quero declarar guerra. Descobrimos um novo continente. Nosso explorador o batizará de África. Nem sabia que tinha isso. Parece ele do lado direito quando você descobre. Beleza, tem uma missão. Genebra quer que eu construa um distrito comercial. Então tá bom, né?
Edviges propôs um acordo. O que você quer? Ficar dando favorecimento diplomático para os outros, eu não sei se é muito bom, não, né? É, quando chegar no Congresso Mundial, você não vai ter muito poder de voto. É. Tem que ficar de olho nisso. Sim, sim. Escolher cívico. Isso aqui parece bom. Reivindicar grande personalidade. Opa, é uma que me ajuda. É uma que vai me ajudar bastante aqui. Um grande generalis. Boudica. Ok. Vamos colocar esse cara junto aqui. A unidade precisa de coisas. Vamos pra cá. Espero não estar demorando muito. Espero não estar demorando muito meu turno. Não, de boas. Que isso consegue. Não, arqueiro não é pra você andar, é pra você atacar, seu imbecil. Bárbaros. É os caras que fazem barba, sabia? Caralho. Eu não vim aqui pra ouvir essas coisas. É pra isso que eu pago a internet, porra. Fazer piada ruim. Ai, caralho. Reação. Ai, caralho. Não sei o que é bom contra guerreiro, exatamente. Acho que isso aqui talvez. Ah, unidades à distância. É, parece fazer sentido. Tem que bater tanto. Confirmar posicionamento. New Orleans Style Spanish Rice. Que é isso, cara? Cadê os batedores? Aqui, ó. Quer que você venha pra cá. Pô, ela podia demorar mais um pouquinho. Essa aqui tá bem melhor pra mim do que a anterior. Lá, tem um tempinho ainda. Esses caras quase morreram, por quê? Porque não fica na cidade, não me obedece. Tá, eu tinha mandado vocês irem pra. Onde que eu tinha mandado? Pra cá. Unidade precisa de ordens. Pra cá, por favor. Fortificar até estar curado. Próximo turno. Você vem pra cá. Próximo turno. Não estamos indo tão mal. Não estamos indo tão mal. Só que meu ouro tá uma desgraça. Que tanto de gente! Acampamento bárbaro aí. Cara, as minhas galés saíram pelo lado errado. Elas saíram no rio, não no mar. O que que eu faço? Oi? Aonde você está falando isso? Aqui na minha cidade? Qual cidade? Não, tá errado. Não, tá, saiu certo. Aqui as minhas galés tinham que sair pelo lado errado aqui. Bem, vai proteger o rio então, fazer o quê? Ah, bom, faz parte. Vamos colocar isso aqui. Isso aqui me parece legal. Vamos colocar aqui. Talvez isso aqui. O rio com o oceano, será? Oi? Você tá confundindo o rio com o oceano? Não sei. Porque os rios não tem como ter navegação neles. São essas partes. São esses riscos de água que saem cortando os Não, barcos. é tipo, é um lago, na verdade, um lago. Ah, um lago. É. Mas se tem acesso pro mar também, ele passa por dentro da cidade. Tanto que a cidade tem uma carinha de um canal. É, na verdade, tipo, a cidade tem acesso ao lago, não ao outro negócio. Se você criar um barquinho, ele vai ficar dentro do lago, né? É, faz sentido, fiz errado aqui.
Escolher pesquisa. Isso aqui pode ser ok. Ah, meu Deus, essa França. Por favor, aceite me na colorada gratidão por suas ações gentis no continente que compartilhamos. Ok, ô, Vitória, vai me dar só gratidão ou você vai me dar dinheiro também? Tá bom, gratidão, fico feliz. Muralha antiga aqui. Construtor. Opa, essa melhoria aqui eu acho que vai me ajudar bastante. Isso aqui tem que ficar. Alerta? Qual que é a diferença de alerta e fortificação lá? O alerta, ele fica lá até que passe um inimigo próximo dele. O fortificado, ele fica. Até você lembrar que ele existe. Entendi. Se você colocar alerta e passar um bárbaro na vista dele, ele vai chamar sua atenção. Entendi. Beleza, minha cidade aqui tá bem... Essa aqui tá meio ruim agora, mas o de resto tá bem protegido até. Eu diria. Foi! Sua enviada do Schenker descobriu que a França trocou de governo para a República Clássica. Ok. Deixa eu ver se eu consigo matar esses caras já para começar a resolver isso. Opa! Consegui! Bom, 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 xibom, bom, bom. Esse cara aqui eu acho que eu posso ir aqui. Consegue atacar ainda? Não. É, isso aqui não vai adiantar muito. Fica em alerta e dormir? Próximo turno. Quase aqui. Inglaterra tem uma grande almirante, olha só. Olha! A Inglaterra aqui é bastante porto. Bastante o quê? Porto. E os portos dão uns grandes almirantes. Aí, caramba, agora sim. Unidade precisa de... Tá, isso aqui. Deixa eu ver um negócio. Quanto custa esse... Não tem nada de ouro, na verdade. Eu tô bem... Bem pobre. Deixa eu ver alguns acordos aqui. Vamos ver se a gente consegue... O que seria preciso? Não vou te dar cavalo, tá? Fica louco. Tá! Pode me dar mais um pouquinho de dinheiro? Tipo, não, mão de vaca. Preciso um pouco de dinheiro. Noite, e aí, Policarpo, como é que você tá, meu querido? Tudo beleza? Tudo trunks? Tá, que seja. Quero esse dinheiro sim. A unidade precisa de ordens. Vamos pra cá. Eu acho que é ok. Aqui não consegue atacar aqui, beleza. Essa galera realmente não tá me servindo pra nada. Matar a unidade é melhor, porque eu acho que tem manutenção, não tem? Tem. Então, fazer o quê? Desperdicei um pouco de produção. Tudo em riba aqui, cara. Meio cansado. Mas justamente por isso, ainda bem que é sexta, porque daí eu tô jogando aqui um Civilizationzinho pra dar aquela descansada, só pra curtir. E como amanhã não tem Tropical Pauper também, não preciso acordar cedo. Yay! É ruim porque a gente não joga, mas é bom porque vai me dar mais um tempinho. Era clássica, termina em 3 turnos, ok. Em 10 turnos, quer dizer. Tô louco, 3 não. 3 não, né? Tá, o que me ajuda nesse caso aqui? Unidade precisa de... Vamos pegar uma fazendinha. Disse tudo, é ruim que a gente não joga, mas é bom dormir um pouco mais. Pois é, Policar, pois é, cara. E
Tipo, normalmente eu tô pegando segunda pra descansar. Porque eu acho assim, muita gente pega final de semana, então pra ter uma stream de Magic no fim de semana também. Ah, porém, entretanto, todavia, eu devo tirar esse final de semana inteiro pra mim e volto na segunda. Tipo, sábado eu aproveito que não tenho TPS, eu vou assistir lá a live da Cards Helm. Isso aqui fica aqui. E daí eu aproveito pra descansar, né? Vocês não ficam sem Magic. E no domingo eu pego pra tirar com a família e tal, pra emendar. Porque se eu fizer a live de domingo como eu faço normalmente, daí tipo, eu descanso amanhã, não vou fazer nada. Domingo eu faço, segunda eu não faço de novo, porque é o dia de descanso. Então eu vou pegar esse final de semana dessa vez. Mas normalmente eu vou fazer a live de sábado e de domingo. Mas eu preferi jogar ainda assim. Se tivesse eu jogaria. Se tivesse eu jogaria. Tô cansado, mas pauperzinho, né, cara? Pauperzinho. Pauperzinho. Espero não estar te excluindo da conversa, Pet. Não, oxe. Sei que tem que vir pro médico, na verdade. A culpa é sua. Já vou pegar na cara mesmo. Exatamente. Tem o cavaleiro da Noruega aqui. O que que tá fazendo aqui? Ah, não vai dar tempo de eu. O que que isso aqui faz? Aqui talvez. Beleza, a gente vai passar pra cá. Vai passar. Unidade russa devia mover mais rápido na tundra. Tem uns generais que fazem isso. Eles dão mais movimento. Albatroz conseguiu Machu Picchu. Picchu. Você deixou as partes mais ricas da terra para os seus inimigos tomarem. Tem tanto medo de expansão? Trajano falou: não, eu sou burro mesmo, não sei onde que eu posiciono minhas coisas. Tipo, ele com a espada na mão, tudo. Ah, daí agora, depois que termina, ele tá felizinho de novo. As bots do Civ são meio bipolares. Tudo bem, tudo bem. Eu quero que ele fique feliz comigo. Daí eu fico feliz com ele também. Simples. O pathing dos meus batedores não tá muito legal, não. Eles estão tudo drogados. Você deixou eles pra. Tipo, você clicou num lugar avançado Sim, na sim. toga, é isso? Sim. É, aparentemente eu tava. Não. Vamos tentar fazer na mão então, né? Já que. Vem pra cá. Pelo menos o jogo me avisa, né? Ele não corre o risco dele ficar parado e eu não perceber. Vai me avisando que a unidade precisa de ordens, né? Parece que a guerra por aqui acabou. De quem? Da Polônia com a. Como é que chama? Contra Jean? Contra a Jane. É, acho que ela declarou paz. Não conseguiu conquistar nada. E o Trajano voltou a aumentar o poder militar dele, a França também. Beleza. Essa área da tundra aqui não tem tantos recursos interessantes. Tem tipo bicho, mas fora isso. Mas a Rússia se beneficia bastante de ficar próximo da tundra. Talvez mais tarde realmente ajude, né? Por enquanto não muito. Ah, isso aqui pode ser que ajude? Ou isso aqui? Não, pega isso aqui. Eu acho que isso aqui tá ok. Escolher produção, vamos. Tem que consertar isso aqui, né, cara? Senão fica complicado. E vamos correr com esse cara. Título de governador, uhul! Deixa eu pegar esse cara aqui, parece ok. Então, assim, eventualmente vou ter que promover, mas essas coisas não estão andando bem como eu achei que andariam, considerando a Segunda Guerra, hein? É, tá meio duvidoso aqui.
atitude, Todo mundo assim. amiguinho de todo mundo. Tá tranquilo. Na verdade, todo amiguinho não, né? Tem uma guerra aí, mas uma guerra que não tem muito a ver, né? Beleza. Tô vendo que eu não vou durar muito tempo em paz aqui não, porque... É, você tá num sanduíche aí, né? Panela de Sim, pressão. exatamente. Pronta pra explodir. Nossa, a cidade-estado aqui com catapulta já, cheia dos paradinhos. Exatamente. Tá andando pela França aí, né? Posso? Não posso. Tá, eu vou fazer isso aqui. Eu vou fazer esse ataque à distância nesses caras aqui. Matar bárbaro dá ponto, não dá? De era? Ou Ah, acho que não? o acampamento sim. Ah Os tá, o barcos acampamento. não, mas se Entendi, matar o entendi. acampamento sim. Depois comercial. Beleza, eu consegui os pontos da Era de Ouro. Yay! Você conseguiu o Diário de Ouro? Consegui. Era heróico no caso, né? É, então agora você vai entrar numa era heróica. Você tava numa era das Das trevas, trevas, depois. Entrou numa era de ouro, ela se transforma em guerra heróica e você consegue escolher três bônus pra você. né? Isso me parece bom. Isso é Para bem bom. Lodz. Ataque à distância. Pra cá. Próximo turno. Era heróico, o que acontece mesmo? Você falou bônus. Você ganha três bônus, aquelas três Três bônus. dedicações lá, sabe? Ah, ok. Então é mais fácil ficar numa era de ouro depois da era heróica? Manter esse nível ou não necessariamente? Como assim? Não entendi. Não, porque tipo, eu vou entrar numa era heróica. Pra eu ficar numa era boa de novo, tem. Tipo assim, é mais fácil? Nesse caso? É tipo assim, quando você entra numa era heróica, você fica com a sua civilização numa situação boa, né? É meio difícil você conseguir ter uma guerra, ter uma era das trevas, depois você consegue uma era heróica, porque você vai voltar pro jogo, digamos assim. Te ajuda e recompensa por você ter conseguido fazer isso, entendeu? Entendi. Vamos ver então como é que é essa bagunça deliciosa. Vamos lá. Tô ruim de ouro, muito ruim. Rumores dizem que Roma está negociando com a França. Sério? Peraí. Eu não Ah! deveria te avisar disso, na verdade, né? Mas Não, fazer o não, eu quê? consigo ver também. Consegue? Beleza. Escolher produção. Para esses caras aqui. Acho que fazer uma dessa, porque aqui tem acesso, né? Isso aqui vai ficar. Na verdade, eu posso voltar esse cara pra cá. E esses caras pra cá também. Incêndio iniciado. Ô, louco, tem um incêndio aqui. Aonde? Na minha área. Eu tenho que parar ele ou ele é tipo. Não, vai se espalhar. E você tira suas tropas de perto para eles não morrerem. E espera o incêndio passar, que quando ele acabar ele vai deixar os hexágonos que ele passou mais produtivos. Entendi. Ah, então no fim das contas acaba ajudando. Sim. A maioria dos Olha. desastres te ajuda, tipo, vulcão, ele explode, mas ele fertiliza os hexágonos ao redor dele, as inundações fazem a mesma coisa, os furacões costumam fazer isso também, só o tornado que é o mais chato, que ele só causa o terror mesmo. Entendi. O batedor não consegue andar na água? Parece que eu tinha conseguido fazer isso na minha campanha single player. Todas as tropas conseguem depois que você desbloqueia a construção do navio. Ah, entendi. Então por enquanto esse cara vai ter que ficar aqui. Próximo turno. Eita! Quem declarou guerra em mim? Filha da mãe. A Polônia. A Polônia acabou de declarar guerra contra a Alemanha. Eu acho que o jogo virou, não é mesmo?
Parece que a história virou. Filha da mãe. Estranho, ela fez isso. Você entrou em uma era heróica nessa era do jogo. Yeah! Cada um dos seus cidadãos exerce mais 1,5 de pressão de lealdade sobre civil de cidade. Sua pressão também afeta outra cidade, não é painéis, mas... Você pode fazer 3 dedicações, cada um considera um poderoso bônus. Ou legal. Mais 2 movimentos de produtos de construção para serviço com fé. Construtores e colonos são mais baratos. Exos evangelistas, missionários após credidores. Eu acho que eu vou querer. Eu posso escolher 3, né? Uhum. Acho que eu quero essas 3: de ciência, cultura e monumental. Consegui um achievement na Steam. Que safadinha. É. Aí o negócio. Eu não sei como. Acima da Alemanha. Cadê a Polônia? É a. Edviges, né? Edviges. É, você tá com um poderio militar maior, né? Sim, só que ela fez isso porque minhas tropas não estão próximas das minhas cidades de lá, porque eu tava esperando uma guerra com a França. Entendi. Então agora começa a mobilização monstra das tropas pra lá. Caraca, ela quebrou minhas pernas agora. Beleza. Pior que a França pode querer me pinçar agora também. Daí pra eu conseguir uma era de ouro eu tenho que... É, entendi. Tipo, recomeça a contagem mais ou menos, né? É engano meu ou o seu Civ 6 tá diferentão? É alguma expansão? Sim, cara. Na sexta passada eu tava jogando a versão free, o jogo inteiro, né? O jogo free que eu tinha ganhado pela Epic Games. Mas eu gostei tanto do jogo, cara, mas tanto do jogo, e o Patch falou pra gente jogar junto, tentar fazer esse esquema da Europa, que eu fui na nuvem, que tava em promoção, e comprei a Platinum Edition. Então agora é o jogo completo. Sim, também tá em promoção o jogo completo. Tá em promoção de novo, na Steam? 75%. Opa, aí sim. Boas-vindas ao Congresso Mundial. O Congresso Mundial está em sessão. Cada líder mundial deve votar as propostas de discussão. Após todos votados, os vencedores são promulgados. Beleza, iniciar a votação. Ah, só, que show! Cara, eu gostei muito do jogo. Eu achei que valeu a pena. Agora tá. Você vê que começa as resoluções, né? São 2 propostas que estamos tendo aqui. Uhum. Eu só não sou pior que o Haroldo. Agora é a hora que aquelas populações que a gente tem entra em jogo, né? Hã? Pode. Tá, patrocínio. Ganho dobro ou ganho nenhum, né? Personalidades dessa classe. E agora é o seguinte, cada joinha pra cima que a gente dá, a gente gasta de 10 em 10 pontos de favorecimento diplomático. Certo. Então o primeiro custa 10, o segundo custa 20, o terceiro custa 30 e assim vai. Então, cada vez mais você vai votando numa mesma resolução, ela vai ficando mais cara. Entendi. E daí a gente vota do que a gente acha que é melhor pra gente. A gente pode combinar o que a gente quer pra gente votar junto. E a máquina vai votar o que eles acham que é melhor pra eles. Entendi. Tá escrito patrocínio. Ganho o dobro de ponto pra grandes personalidades dessa classe. Qual classe? Daí você clica no alvo e eu quero cientistas. Tipo, se eu votar, vote no alvo, entendi. Escolha um alvo. Ok. Votar a favor, né, de cada um. E... Beleza, aqui. Eu vou votar em grandes cientistas. E religião pra mim tanto faz, tanto fez. Então, qualquer religião pra mim serve. Seu primeiro voto é gratuito, entendi. Sim. Eu tenho que votar, basicamente. Eu não posso votar negativo ou não? Tem que escolher um, né, na verdade. Tem que escolher um. É que esse voto negativo aí vai existir. Ele tá desabilitado porque a gente não tá no sistema de não querer uma solução, né? Entendi. A gente tá escolhendo um ou outro. Mas, por exemplo, se a gente pode fazer uma. Chamar o Congresso Mundial pra poder pedir uma resolução militar. Se alguém conquistar uma cidade sua, pra todo mundo entrar em. Ver se entra em guerra com a pessoa, entendeu? Entendi. Só um segundinho, Policarpo, mas funciona você ter pego por uma plataforma e pegar a expansão por outra plataforma? Não, eu comprei o jogo de novo. Deixa eu comprar o jogo de novo.
Daí eu comprei. Na verdade, eu comprei o jogo pela primeira vez, porque da outra vez tinha sido de graça, né? E tem diferença mesmo na versão pra, dessa versão para que a Epic deu? Então, a Epic eu poderia comprar as expansões por ela também, mas elas não estavam em promoção o dia que eu comprei, então estavam muito caras. Ah, então, assim, a diferença é que a versão que a Epic deu não tem as expansões, né? Ah, que é a Gathering Storm e qualquer outra? Rise and Fall. Rise and Fall. Essa aqui que é a versão platina tem tudo. Na Epic também tem, só que tava mais barato, tá em promoção lá na nuvem, que era pra ativar na Steam. É, qual que era a religião da Rússia nessa época? Na verdade, na época soviética, acho que nenhuma, né? Mas. Protestante, né? Hã? Protestante? Acho que era, o Czar era o líder, né? Vamos botar assim. Envia a proposta. Vamos ver. Não fala o resultado? Sim. Então, Patrocínio aprovada. nenhum ponto de grande almirante vai ser ganhado até o próximo Congresso Mundial. E o catolicismo ganha mais 10 de força de combate. Ok. Beleza, o pessoal tá. Aí você pode apertar no maisinho ali e você vê o que Cada pessoa cada votou, né? pessoa votou e quantas vezes eles votaram. Beleza. Vamos fazer amizade aqui com o Haroldo. Mas eu digo na gameplay, eu joguei e não tinha umas coisas que você tá fazendo aí, tipo esse negócio do Congresso. O Congresso eu acho que é da Rise and Fall, né? É da expansão. Certo? Congresso é do Gathering Storm Gathering e Storm. tem outras coisas do Rising Fall também, né? As eras do Rising Fall, lealdade. É, é por causa da expansão. A versão que a Epic deu, ela não tem as expansões. Você teria que comprar a expansão também. Ah, tem uma sessão do Congresso Mundial de emergência que ela. Congresso não tem, por exemplo. Congresso Mundial foi uma sessão especial. Beleza. Trajano falou. Trajano foi arruinado devido ao desastre natural. Deveríamos ajudar na recuperação. Enviando presentes de ouro para o alvo, completando o projeto em via de ajuda, estar em guerra com o alvo reduzirá sua pontuação, gerar CO2, como nessa era. Membros têm acesso ao projeto em via de ajuda. Quando terminar, os membros receberão recompensas. Então, quem ajudar mais o Trajano vai ganhar 2 pontos de vitória diplomática, tá vendo? Entendi. Ou você pode votar para não querer ajudar ele também. Se você não quer que o Trajano ganhe gold, tipo eu, Entendi. você Não, pode eu votar. vou querer ajudar ele, meu amigo. Show, vi aqui expansões, mas salgado entra pra mim. Pela Epic tava salgado mesmo, cara. Muito. Acho que a Gathering Storm tá R$ 250. Eu paguei. Que não é dinheiro de troco. Tá? Eu paguei R$ 100 na versão platina, na promoção. Mas assim, eu gostei muito mesmo do jogo, então eu achei que ah, vale a pena. Agora para você comprar as expansões do jeito que tava lá, não tava muito legal. Beleza, quem não quis ajudar esse cara? A Edviges, a Vitória, a Catarina e a Cristina. Você quis ajudar ele? Eu apertei que sim, mas é porque eu achei que todo mundo ia votar para não ajudar. Mas no fim eu entrei na treta e tal. Caiu no conto do Trajano. Competição em andamento, o Trajano. Ah, tipo, quem ajuda mais o amiguinho? Agora a gente vai competir para ver quem mais ajuda ele. No fim de. Daí quando você fecha essa janela, você vê que tem solicitação de ajuda 29 ali do lado esquerdo. Quando Ah, acabar ok. depois de 29 turnos, ele vai contar a pontuação. O norueguês aí já deu 300 de gold aí pra ele, ó. Daí, quando acabar esses 29 turnos, ele vai fazer a contabilização dos pontos e vai dar as recompensas. Entendi. É, nossa, aqui eu tô meio apertado, mas peraí, deixa eu. É, então, foi assim mesmo que eu vi. O jogo é show mesmo. Pois é, cara. Agora, você comprar as expansões por um preço maior que isso, eu achei que é meio. Cara, R$ 100 pra mim, pra um jogo. Ele não é super novo mais, né? Mas é um jogo bonito, não é tão velho ainda, né? Eu acho que é ok. Acho que é ok. Agora, você pagar R$ 250 numa expansão, R$ 250 num jogo, eu já acho meio absurdo. Para eu ajudar o Trajano, é só eu botar as coisas e dar presente para ele, normal. É só você abrir lá Os acordos. o acordo com ele, daí em vez de você pedir algo em troca, você só, sei lá, aperta no gold e dar presente.
Se eu não pedir nada em troca, vai aparecer como presente. Entendi. E pra ganhar os pontos tem que ser presente. Tem. Uhum. Polônia vai conquistar colônia aí. Estão te atacando? Polônia entrou em guerra comigo, né? Não, mas tá a ponto de conquistar a cidade já? A Polônia já, esse turno já levou uns ataques. Eles estão vindo de Varsóvia pra cima de mim. Você já entrou em guerra pra ver como que é? Já. Eu cheguei a destruir a Noruega na minha campanha. Nossa, São Petersburgo tá... Só a capa da gaita aí com o fogo, né? Pois é, cara. Pois é. O que há pra dizer aí e não sentir, né? O jogo é show mesmo. Esse jogo é muito top. Eu gostei demais. Fazia tempo que eu não sentia ansioso com um jogo assim... De, pô, ficar acordado até 3 horas da manhã. Eu tô com a cabeça velha. Não aguento fazer isso. Eu realmente aguentei porque foi muito legal. Olha lá a colônia ali. Eu não tenho visão, mas ela tá piscando. É, então, você tá na fog, né? Mas você viu que agora é a colônia, né? Sim, sim. Preciso de mais serviço. Nossa, minhas cidades estão tudo na zona aqui. Acho que essa era heróica vai... não vai ser tão heróica quanto aquele. Tá, isso aqui vai aqui, isso aqui. Olha, desgraçado, velho. Aqui. Okay. Unidade precisa de... Acho que tem que ficar aqui, por enquanto. Próximo turno. É a Polônia, né? Polônia. A sua capital é o quê? É Frankfurt? Não, é... Aachen. Não sei como fala, deve ser Aachen. Aachen, deve ser. Ah, sabia. Ah, ela tá com uma general aqui. Pô, os bárbaros mandaram catapulta. Eles são bárbaros ou eles são ninjas loucos que conseguiram cheio dos pontos já? Sangue nos olhos. Sangue nos olhos total. Escolher produção. É Moscou isso aqui? Moscou. Cara, tem que ser unidade. Eu tô meio desesperado aqui. Tá me sujando colono. Vai ser... Porra. Esses caras aqui, enviar emissário. Esses brothers aqui. Não dá pra ouvir o progresso de como é que eles estão ajudando o Trajano? Dá, é só você clicar na solicitação de ajuda ali e você vê os pontos. Você tá com 116 pontos agora. Só isso, credo. Ataque à distância. Nossa, minha cidade tá sendo muito atacada aqui. É... Próximo turno. Caraca. Nossa, o Haroldo tá... viajando na ajuda aí. Enviando presentes de ouro. Ah, outro tipo de presente. Não ajuda, então. É, você não deu ouro pra ele? Eu dei ferro também. É, não, de ouro. Devolve meu ferro! Eu posso negociar pra ele comprar meu ferro e depois eu devolvo. Você tá numa... Na verdade, não sei se você pode me falar isso. Você tem de ver em qual era você tá? Se é das trevas, se é normal? Você... Eu tô numa era de ouro. De ouro? Uhum. Show. Eu posso ver dos NPCs ou não? Consegue, se você clicar no... Se você clicar naquele botão ali embaixo da pontuação, ele mostra quais eras cada um levou. Você tá como primeiro, porque a era de herói que é a melhor. Qual pontuação? Onde? Aquela ali embaixo que mostra pontos barra os pontos pra próxima era ali. Embaixo do bagulho de plautura. Ah, tá. Entendi. O meio círculo ali era normal, né? Uhum. Entendi.
Vou fazer um acordo. Catarina de Médici. Beleza. Escolher produção. Tá, primeiro eu vou resolver esses caras aqui, né? Já tacou? Ok. Não sei exatamente o que eu preciso produzir aqui. Talvez. Esse cara aqui? Talvez consiga carregar alguém para a guerra também. Eu já tenho meus próprios problemas aqui, hein? Olha só! Assim, realmente. O quê? O quê? Perguntei para Roma se ele quer, pro Trajano, se ele quer entrar na guerra, quer vir para a guerra comigo. Ele falou: claro, por um. Por um de gold? Sim. Ele é muito mercenáriozão. Pronto, tá em guerra. Nossa, a gente precisa de ajuda. Vamos chamar o Congresso e tal. Você quer entrar em guerra? Bora lá! Estamos prontos, é o momento certo. Maldito. Mas tô preocupado aqui que a França tá do outro lado aqui. Tá. Ai, caralho, ela tá trazendo as tropas aqui também. A França tá te atacando ou só tá aproximando? Não, ela tá trazendo as tropas pra fronteira. E ela alugou unidades de Genebra, que dá pra você Nossa. também, ou seja. Mas o causus belli deles tá meio alto, não? É, ela pode declarar uma guerra surpresa, ela não vai ter casus belli nenhum, né? Tipo, não vai ter aprovação nenhuma Ah, de não, mas ninguém. ela vai ter a belicosidade, não causus belli. Isso. Esses caras aqui, pô. Pô, tá cheio de bárbaro me enchendo o saco. Tanto de notificação também. Ataque à distância. Ataque esse cara aqui, cara. Ataque à distância! Aqui. Ixi! Unidade precisa de. Tá, isso aqui vai. Anda, velho. Próximo turno. Eu acho que a França vai declarar guerra comigo no próximo turno. Por que o pessoal tá tão com você? Porque eu tenho terrenos favoráveis aqui, eu acho, né? Tô no meio do caminho entre todo mundo. Também porque, tipo, a Polônia, o mais próximo dela é ou o Trajano ou eu. Ela já tentou atacar o Trajano e não conseguiu. Então, ela tá me vendo como um alvo. Tenho certeza que ela vai entrar em guerra comigo. Pessoal mercenário aí querendo expandir coisas. Nossa, tá feroz aqui o negócio. Tira esses caras aqui. Será que consigo pegar esse turno aqui? Não, isso aqui. Eu esqueci de pegar os avisos aqui. Toda hora tá acontecendo um monte de coisa. Tá todo mundo me avisando aqui de um monte de coisa também. A Vitória reclamou da minha era de ouro, falando que não gosta. Ah, ela reclamou da minha também. Vai cagar. Bora. Você tá indo bem, não gosto disso. Valentim, Noruega acabou de declarar guerra com Polônia. Noruega também, cara? Ué, mano. Não sou eu que comecei a guerra. Então, né? Tipo, o computador sacou. Estão simulando a Segunda Guerra, que é o inimigo, a Alemanha. Vamos pra cima dele, mas eu nem fiz nada ainda.
Bom, a parte minha é na Ásia, teoricamente, então eu tô, né? Eu tô lidando com bárbaros. Bom, Colônia perdeu lealdade. Tá vendo que tá piscando o símbolo da Alemanha em Colônia ali? Sim. Ela é uma cidade livre agora, porque ela conquistou uma cidade no coração da Alemanha, né? Então a cidade tá se rebelando. Ela tá falando, nem fudendo que eu vou aceitar essa porra. Daí. Essa já perdeu o controle sobre ela. É, quem tava sob controle sobre ela era a Polônia, né? Porque eles conquistaram a cidade. Ah, tá. Então é eles que não estão aceitando. Eles conquistaram a minha cidade de Colônia e eu nem precisei atacar a cidade. A cidade estava no coração da Alemanha e os alemães falaram: não, não quero ser uma cidade da Polônia. Então eles se rebelaram. Agora a cidade tá uma cidade livre e esse símbolo piscando da Alemanha significa que quando você passa o mouse em cima daquele símbolo de mãozinha vermelha ali, de colônia, tá falando ali, ó, rebelião em 9 turnos. E Entendi. o símbolo da Alemanha significa que eles vão Eles vão virar para a Alemanha. virar pra Alemanha, exatamente. Entendi. Espera só um Bom, para mim segundo. está divertido. Aí a Segunda Guerra, caos, caos na Terra, né? Loucura, dedo no, na orelha e gritaria. Sabemos que não é bem na orelha, né? Caramba, mas Peraí. essas espadachins de colônia aqui, esse rebelde tão agressivo. Aqui. Ah, peraí, eu tô. Tem que pensar um pouco. Safado, você quer gold pra abrir as fronteiras? Ah, eu acho que é uma boa. Aí você colocou, ó, não sei se você percebeu, você colocou gold por turno. É isso mesmo que você queria? Isso mesmo que eu queria. Eu acho que é uma boa, hein? 10 de gold por 30 turnos. Não, você pode. Não precisa ser tanto gold. Tô oferecendo uma coisa aí que eu acho que vai ser beneficial. Vou abrir uma fronteira também. Fez um contraproposta aí. Entendi. Embaixado Trajano, beleza. Pode ser. Pode ser. Eu achei que você ia cagar pra mim, mas beleza. Pronto. Não precisa ser bonzinho, porque eu tô jogando junto com você e eu tô aprendendo aí. Alexander Weber está fazendo uma rede com um grupo de 9, já tá dando follow. Valeu demais, cara. Opa! E aí, como é que vocês estão? Bem-vindos, bem-vindas. Hoje estou dando uma pausinha no Magic pra gente jogar um pouquinho de Civilization. A gente não deve ir muito mais longe, não? Certo? Sim. Mas a gente está. Não, não vem pra cá, não. A gente abriu o mapa da Europa e tentou simular a Segunda Guerra, mas eu acho que o computador ouviu e falou: Nossa, Segunda Guerra! Todo mundo virou pra cima da Alemanha. Não. Tipo, antes da Alemanha fazer qualquer coisa. Terminamos a liguinha pau porque deu bom. 4-1, ô louco, ô louco. Só Stonks aí então, pô. Só Stonks. É, peraí. Não tenho certeza do que eu preciso. Ah, acho que isso aqui vai ser razoável. Final a live desconectou. Daí a rede foi um pouco melhor, mas tava lendo. Não, de boa, cara. Tá. Sejam bem-vindos aí, sejam bem-vindos. E obrigado pela rede. O que eu preciso fazer aqui? Além de sentar e chorar. Eu acho que isso aqui. Mas, pô, 4-1, eu preciso tomar coragem de jogar uma liga a qualquer hora. O problema é o custo, cara. O problema é o custo. Vamos pegar isso aqui, eu tô precisando, né? Esse cara precisa disso aqui. Aqui eu acho que vai me ajudar. Só um segundinho, viu, Pet? Tem que pensar aqui um pouco. Oi?
Manda ver, hein? Relaxa. Vamos tentar ganhar aqueles pontinhos. É, não sei se está ajudando muito nisso. Beleza, políticas de base. Eu tô pensando. Não tenho exatamente certeza do que eu preciso. Vou tentar fazer isso aqui. Ou isso aqui? Não, isso aqui parece bom. Sim! Vamos lá. Achei missionários da Suécia. Cavaleiros vão atacar esse brother. Nossa, os bárbaros estão me enchendo muito, paciência. Menor. Não, não, de boa, o Alexander. Mas valeu aí demais. Sejam bem-vindos. Estamos dando aquela relaxadinha hoje, porque só no grind também a gente estressa, né? se eu fosse bom e ganhasse ligas assim. Beleza. Só estou dispensando as coisas. Próximo turno. Bora! Falei pra você. O quê? Falei pra você. Demorou. A França? A Genebra acabou de declarar guerra contra a Germânia. Por quê, cara? O pau comendo, rapaz. Eu vou entrar aí só pra ver o que tá acontecendo. Mandei um batedor ou espiona aí pra nós. Que dá uma olhada. Caos. Tu não tem noção. Loucura, loucura. Loucura, loucura. No caldeirão! Essa maldita. A Polônia não quer entrar em paz comigo de jeito nenhum. Não quer dinheiros. Quer dinheiros em troca de paz. Só quer paz. Não estou disposto a entrar em paz. Beleza, vamos que vamos. Tentando negociar a paz aí. Nossa, o quanto que o Haroldo tá ajudando o Trajano? Porra! Completando o projeto, envio de ajuda, o que é isso? É, você vai na produção da cidade, você vai lá no fim, tem um envio de ajuda. Ah, tá, entendi. Todos os projetos de cidade ficam ali. Entendi. Deixa eu ver, isso aqui ó, tá... Se eu mudasse isso aqui, talvez nesse tempo. Se eu mudar a produção, acaba o que tá fazendo ou vai pôr em... vai parar? Ele pausa, faz o que você quer. Ele pausa, entendi. Ok. Próximo turno. Você vai ter que esperar eu aqui. Two points. Nossa, aí deve estar uma treta deliciosa aí. Você não tá vendo aqui a beleza do caos. Cadê meu batedor? Eu tô. Minha galinha tá vendo a beiradinha. Meu batedor tá perto de trio ainda. A galera tem que dar uma volta ali por. Achievement Unlocked, o que, que é isso aqui? At the start of the game, minha cidade está em êxtase. Todo mundo loucaço. Todo mundo loucaço. Não tenho certeza do que eu preciso aqui, talvez. Talvez isso aqui? Enviar emissário. Queria completar isso aqui. Unidade precisa de ordens. Esse cara aqui faz uma mina aí, cara. Próximo turno. Nossa, aí tá uma batalha religiosa desgraçada mais tarde, hein? Porque. Pedi abertura da fronteira para o outro, pedi, me dá um gold aí por turno. Tá bom.
Você quer me dar, abrir a fronteira pra mim e me dar gold? Claro! Treta deliciosa? Gostei disso. Pois é, Vini, pois é. Saindo da treta do Civ, a gente vai pra treta do. De Arpan. Ainda. Só dispensar as coisas aqui. Próximo turno. Próximo turno. Quem tá em treta é o Pet, que tá jogando da Alemanha. Todo mundo virou nele. Todo mundo em mim. Nossas unidades em volta aí, todas Deixa eu ver se eu consigo. ferradas, pra você ter uma ideia. É, Ó, por Império de Colônia só tem unidade sua, aparentemente. vou aproveitar para te dar uma dica aqui, ó. Sabe os marcadores que você pode colocar no mapa? Você clica no marcador, coloca adicionar, daí põe ele no mapa. Daí, na hora que você colocar ele no mapa, vai aparecer uma opção lá embaixo, para si mesmo, para todos ou para o Wazelane. Que é você. Eu marco que é. Eu posso marcar, por exemplo, que é para todos, Daí e todo daí mundo viu o que você marcou. você consegue ver o meu marcador aqui, e eu posso inclusive jogar aqui no chat. Quer ver? Marcador. Entendi, entendi. Eu jogo no chat, você clica ali do lado esquerdo, marcador. Qual é o chat? Do lado esquerdo, embaixo da produção cultural ali. Achou? Governo, Árvore Cívica, Arte Tecnologias. É, o. Não tem uma solicitação de ajuda? Em cima tem um chat. Ah, tá. Marcador. Entendi, entendi. Interessante. É ali que tá correndo a treta, por isso que eu marquei ele. Ah, beleza. É verdade, faz sentido, tá na fronteira, né? Não adianta entrar no território, mano. Ainda tem player que não mandou a história, acredito. Porra, velho. Os caras é. Tão de sacanagem, né? Não, batedor, pra cá. Tipo. Eu super entendo o cara ser. Não, eu tô falando mais com o Vini, mas você pode comentar também, obviamente. Qualquer um pode comentar, fica à vontade pra entrar nas conversas. Eu super entendo o cara ser novato em RPG. Eu mesmo sou um cara super experiente, né? Não, ainda não joguei tantas mesas assim. Né, tem um pouco mais de dificuldade com ficha, com história, beleza. Mas o cara não. É tanta mesa que você entra e o cara não é que ele tem dificuldade, ele pergunta, pô, não. Não tô conseguindo, não sei como é que é, me ajuda aí. Aí simplesmente não envia. Simplesmente não envia. E eu fico puto com isso. O Vini, que é o mestre, deve ficar mais ainda, mas. Sei lá. Eu acho que muitas vezes é uma falta de consideração com o tempo do outro, de verdade. Pode ser que eu esteja pistola demais com isso? Pode ser, provavelmente. Mas. Sei lá. Por que que não manda história? Por que não avisa que tá tendo problema? Sei lá. Tá, o marcador pra cá. Tem que ver a treta, né? Pet, você tá aí ainda? Ah, tá. Depois que eu xinguei Não. pessoas, tá aleatório. Você ficou quieto. É, não. Não que eu esteja xingando alguém específico, mas né, eu tô falando. Pessoas que não mandam ficha de RPG ficam quietas e somem. Ah, sim. Igual tinha um cara que começou a jogar, que era novato, tal, falou, ah, não, sou novato, tal, começou a jogar com a gente, né, o Vini, o monge lá. Beleza, né, disposto a ajudar o cara, levando uma boa. E, tipo, ele desapareceu. Não apareceu mais. É o tipo de jogo que requer dedicação, né? Dedicação, inclusive, da amizade de todos que estão juntos ali. Então, Então. você perde um puta de um tempo pra criar uma história da hora pra ver o Joselito e sumir. É, tipo, eu já uma vez que eu não tava podendo jogar, eu falei pro Vini, pô, tô saindo, porque não vai rolar mais, e expliquei a situação. Mas fosse simplesmente, ah, não posso jogar mais, você pensa na sua cabeça, não posso jogar mais, vou sumir. Então, não é assim que se pensa, né? Mas você entendeu. Eu acho uma puta sacanagem. Ah, meu lanceiro fica aí mesmo, cara. Unidade precisa. Opa! Precisa de. Eu não tenho muito ouro. O Haroldo tá ajudando pra cacete. O Haroldo é o cara mais bonzinho do mundo.
Já vi um viking assim? Não, mas ele é um viking dos planos dentários, né? Olha o sorriso desse. Já viu um viking com dentes tão bonitos assim? Inclusive, não só os dentes. Não viu o Gilgamesh ainda. Oi? Eu não vi o Gilgamesh. O Gilgamesh tem um peitoral bonitão. Nem falo nada, isso aconteceu até antes de iniciar, o Vini falou. Então, né? A gente nem iniciou a campanha. Vamos ver. Alguém te mandou mensagem hoje? Daqui a pouco os caras nem aparecem. Fica a gente com cara de bunda lá. No, Suécia denunciou os atos perversos da Noruega. Pô, tá ajudando o cara, que ato perverso. Tá louco. Ah, eu não sei se eu preciso de novas tecnologias, mas eu não tô conseguindo fazer muita coisa. Vou fazer isso aqui. Unidade precisa de. Próximo turno. Ok, atravessa aqui e você vem pra cá. Pilhar estrada. Tipo, se eu pilhar sua estrada, dá ruim com você, por exemplo, teoricamente. Tá, não vou fazer isso não. Ainda não. Por enquanto eu tô aqui só pra observar. Tipo, o cara tá em guerra, chega os caras, ah, vou aproveitar e pilhar aqui, já tô fudido. Suécia declarou guerra com a Polônia, o Império Inglês declarou guerra contra o Império Francês. E eu ali só de buenas. Nossa, mas eu tô horrível nas vitórias aqui. Apesar que tá muito cedo pra pensar nisso, talvez, né? Muito cedo no jogo. Vitória no Civ é muito de ir aos poucos, né? Sim. É, talvez seja cedo demais. Gondos WC, se preparem, mas, hein? Bem que o cão mandante poderia ter mais um tipo, além de cachorro e gato, né? Tipo. Ter um comandante bode? É verdade, a OTC poderia fazer uma. Não um set focado nisso, mas tipo, do mesmo jeito que eles têm bastante doguinhos nessa expansão, poderia fazer um cheio de bodes. Até porque o terreno lá que eles lançaram pode dar mais um pra bodes, né? E touros, e gatos, cachorros e pássaros. Poderiam ter mais bodes. Haroldo Harada propôs um acordo. Bem, peraí, você me ofereceu cavalos. Eu tentei mudar um pouco, ele deu pra trás. Como assim? Não fui eu, não. Não, Haroldo. Ah, sim. Você, no caso, o brother da tela. Obrigado, meu amigo. Sem problemas. No problema. Eu acho que vamos poder de declarar amizade com todo mundo, mas beleza. Declarar amizade? Eu tô declarando amizade com todo mundo pra ninguém entrar em guerra comigo enquanto eu não resolver a situação com a França. Você não consegue declarar amizade comigo, consegue? Consigo? Oxi. Consegue? Aqui, declaro amizade, pronto. Que tipo, tem o mano druida, goblin soldado e o cão mandante poderia ter uma profissão também. É verdade, faz certo sentido. Poderia ter o reinserir, poderiam ser gurus, porque estão na montanha e tal, aquele negócio mó espiritual. Cão, gato, guru. Afinal, ele manja da alquimia. Saia deste canal, cara. Ele manja da alquimia. Oh, que momento estamos vivendo? Não é humanidade. Saiba desse canal meu ovo, né, mano? Tá no canal certo. Não, eu tô brincando. O Gonda é. Não, tá no canal É velho de certo. guerra. É exatamente esse canal que ele tem que fazer essas piadas. O Policarpo sugeriu outro. Cão, gato, caramelo. Porra, cara, em vez de fazer o. Eu não sei se o Rin ou a Seri. Ou Seri. Ou a Seri. Eu não sei. Não sei quem que é o cão ali. Mas poderia ser o cachorro caramelo no lugar, né?
Pô, eu gosto do cachorro caramelo. Nacional do Brasil. Símbolo nacional do Brasil, exatamente. Inclusive, no próximo Civilization não vai ser Dom Pedro mais, vai ser o cachorro camarelo. Cachorro caramelo. Quase um cat dog, exatamente. Tinha gente falando cat dog. Cat dog, cat dog. Fazer um sobizinho. Desculpa a Zumbizinho? demora aqui, o Não, não, pau relaxa, relaxa. tá comendo. Na verdade, a gente tá passando o seu horário, né? É, eu tô esperando bater 7 horas aqui. Beleza. Aquele Colônia cachorro. voltou pra minha mão. Oi? Colônia rebelou de volta pra minha mão. Isso é bueno. Aquele desenho era doentio. Era um pouco estranho, né? Pra dizer o mínimo. Era um pouquinho estranho. Anos 90 que era bem assim, viajada. Tinha. Se a galera lembra aí do Ren Stimpy aí. Ren Stimpy passava no Brasil? Passava, opa, assistia. Eu não lembro, não. Tipo, diz que é muito pesado, né? Mas eu Pensa numa não. viagem. Oi? Pensa num bagulho viajado. Não era pesado não, Não mano. era pesado, não? Não, era só tipo. É que tipo de Viajado. idiota, né? No melhor sentido da palavra, assim, tipo. Zero esforço mental pra você assistir o um negócio. Era legal, era divertido. Eu gosto muito de Rick and Morty, e assim, ele é extremamente idiota, mas ao mesmo tempo tem uns negócios inteligentes por meio. Ah, então, é esse tipo de idiota mesmo que eu tô falando. Tô na esperança da próxima temporada. Oi? É o Chaotic Good lá. Chaotic Good, exatamente. Opa, tô. Como é que tá a treta aí? Deixa eu ver se meu batedor já chegou. Conseguir. É, o É, marcador tá tá no totalizado marcador. agora que o front avançou, né? Tem uns apostos, tem uma guerra religiosa rolando aqui, né? Sim. Nossa senhora. A Haroldo Harada fez as pazes com a Edviges. Vilnius também. Trajano tá enchendo o saco porque eu não tô expandindo. Pô, tô te ajudando, desgraçado. Zero consideração. Puta merda. Carai. Paris ali. Aguarde. Emergência militar. Albatroz capturou Marcélia. Devemos resistir a essa agressão. Olha. Eu posso usar favorecimento para discutir isso, né? Você pode propor isso no Congresso. Se você fizer isso e a galera aceitar, todo mundo entra em guerra comigo. Tá, não vou fazer isso ainda. É, mas tá falando, alguém solicitou uma sessão especial no Congresso, então é bem capaz que alguém já tenha pedido antes de você. Entendi. Próximo turno. Tô ruim dos outros. O Gondo, Policarpo, aquela época tinha uns desenhos bem ímpares, mas enfim, depois da piada ruim, vou voltar pro meu cantinho na praça. Eu dormi na praça. Não, mas fica à vontade pra fazer piadas assim, cara. Sempre. Pior, era doentio, mas era bom. Exatamente essa lá, emergência militar. Beleza. Você Não! quer discutir isso pra finalizar, então? Vai ser a última coisa que eu vou fazer, sim. Beleza, beleza. Eu vou botar aqui não, porque eu não quero mais inimigos. Guardando os outros jogadores. Mas eu não propus nada. Eu Não, pro... ali era só a votação, acho que alguém propôs antes de você, entendeu? Não é, mas eu não votei. Ah, você não votou? Não. Ah, porque você é meu amigo, você não consegue votar porque você meio que automaticamente vai votar contra, entendeu? Mas eu sou amigo de todo mundo. Não, você é amigo Ah, declarado, tá. eu. Como a Você não pode emergência. votar nessa discussão. Você não está envolvido na emergência. Ah, tá. Porque como você é amigo meu declarado, você não pode votar a favor ou contra, entendeu? Porque você automaticamente está votando contra. Entendi. Já que você é meu amigo. Beleza. Ah, você votou fortemente contra. Entendi. Quer fechar então, cara? Vou conquistar Paris. Aqui. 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 É. A guerra começou antes do que eu esperava. Beleza, é isso aí. Quer fechar então? Fechamos. Beleza, muito obrigado por quem esteve aí com a gente até agora. Realmente é uma live um pouco diferente, bem mais tranquila, né? Do que
do que o grind de sempre, apesar de que o grind também a gente leva na boa, né? Foi mais para relaxar e descansar um pouco. Amanhã eu não devo estar online, eu acho que eu vou tirar o dia de descanso, até porque não tenho TPS. Mas vocês vão ter o pauperzinho, porque às 14 horas tem live lá na Cards Helm. Eu não vou estar envolvido, mas vai ser bacana, eu acho. E daí eu vou fazer o seguinte: ao invés de eu fazer a live de domingo e depois descansar na segunda, que é o que eu normalmente faço, eu já vou emendar, vou descansar no final de semana e segunda-feira eu estou de volta às 7 horas. Beleza, gente? Valeu aí, aquele abraço para vocês. Eu vou mandar uma rede lá para Sam. Beleza? Vocês deem um salve lá para ela. A palavra sinais, Pet. Não, foi um prazer. Vamos ver se a gente continua isso aí qualquer hora. Vamos, sexta-feira que vem, se quiser. Ou a gente, na verdade, a gente conversa, né? A gente conversa com a Sim. data. Mas beleza. Falou, bom descanso aí. Valeu, Policar. Bom descanso para vocês também. Até a próxima, gente. Falou. Valeu, é isso.